Oi, gente, boa tarde. Meu nome é Ana Luísa. Chegamos ao quinto e penúltimo dia da semana de integração do curso de Biotecnologia da Universidade de Brasília. Hoje a gente tem duas palestras, uma começando agora e a outra 15h30, depois de um intervalo. E as cores que a gente vai abordar hoje vão ser, respectivamente, a amarela agora, relacionada a alimentos, e a verde, a segunda palestra, relacionada à agricultura e meio ambiente. Como sempre, a gente tem alguns avisos antes da palestra. O primeiro é sobre certificados. Vocês precisam adquirir o ciclo de palestras que está no site, é www.cebitunb.com, para vocês terem o direito ao certificado, além de que vocês têm que ter no mínimo 75% de presença, considerando todo o ciclo de palestra. Cada palestra tem um formulário que é disponibilizado no chat. E esse formulário tem que ser preenchido com a palavra-chave que vai passar aqui na transmissão durante a palestra. Não se esqueçam de seguir a gente nas redes sociais. É um evento recorrente, então acompanhem que vocês vão saber qual é a próxima edição. O arroba é @cebit.unb. Inclusive, se tiverem algumas dúvidas, vocês podem entrar em contato com a gente pelo Instagram, por exemplo, ou pelo chat aqui mesmo. Ao longo das palestras, também enviem perguntas aos profissionais que vão estar aqui disponíveis e enviem as perguntas no chat que a gente vai estar separando e no momento de tirar dúvidas, a gente apresenta essas perguntas para vocês. Mas eu não vou enrolar muito para a gente ser pontual, eu quero apresentar o nosso primeiro convidado, que é o Francisco Vítor. Ele é graduado em Engenharia de Bioprocessos e Biotecnologia pela Universidade Federal do Paraná. Ele é mestre pelo programa Master Biodev da Universidade de Provence, na França, e o UFPR. Doutor em Engenharia de Bioprocessos e Biotecnologia pela UFPR. A sua especialidade é a biotecnologia de macromicetos, que são cogumelos. Possui experiência em prospecção e isolamento de novas espécies, cultivo, processamento e avaliação de atividades enzimáticas e farmacológicas de macrofungos e substâncias derivadas. Alguns de seus interesses atuais incluem aplicação de técnicas de biologia molecular para identificação de micélios, criobiologia para conservação de cepas, biotransformação de resíduos agroindustriais, produção de cogumelos, automação e controle de bioprocessos utilizando software e hardware livres. Produção e purificação de substâncias com atividade antioxidante. Ele criou uma empresa na área de biotecnologia de cogumelos, a Cogubras, que se destacou pela inovação em produtos e serviços. Realizou estágio pós-doutoral em engenharia de bioprocessos e biotecnologia na UFPR e atualmente ocupa um cargo de professor do Magistério Superior no curso de engenharia de bioprocessos e biotecnologia na Universidade Tecnológica Federal do Paraná. Bom, hoje ele vai apresentar a palestra intitulada Biotecnologia de Macromicetos e Substâncias Derivadas. Seja muito bem-vindo, Francisco. Muito obrigado, Luísa, Ana Luísa, pela apresentação, né? Na verdade, eu tinha feito um slide com todas essas informações, mas agora você já me apresentou, né? Então, fico bem feliz. Eu quero só perguntar se a minha imagem está aparecendo direitinho e se meu som está bem audível. Tá tudo certo. Perfeito. Vamos testar o compartilhamento de tela para eu poder mostrar para vocês algumas coisas enquanto eu falo. Enquanto vamos vendo o compartilhamento de tela, aproveito para agradecer o convite. Fico bem feliz de estar participando da semana de vocês. Estou sempre em contato com os estudantes de biotecnologia e estou sempre entusiasmado com as novidades, né? Sempre legal de estar aí a par e colaborando, né? Mas fico em especial honrado por ser uma universidade de tão longe, né? Da onde eu estou trabalhando hoje e prestigiando aí as informações que eu trouxe. Vamos ver se eu A consigo gente que agradece. estar à altura. Eu acho que você consegue pôr no slide aí, não? Será? Ah, eu acho que é o seguinte, eu compartilhei minha tela toda, então agora se você tentar Ah, colocar, isso você vai conseguir encontrar o meu slide. Só me dá um foi retorno se nessa? Sim. está aparecendo o slide, isso? Tá tudo certo, a palavra é sua, Francisco. Perfeito, eu só não estou enxergando vocês, mas qualquer coisa podem me interromper, que o áudio aqui eu estou acompanhando vocês. Beleza. Então, muito bem, a apresentação pessoal toda foi dada já, só estão os iconezinhos aqui da minha universidade natal, a UFPR, né? Universidade Federal do Paraná, a universidade francesa em que eu fiz o programa de mestrado, né, em conjunto com a UFPR, e a universidade italiana que eu fiz um pedacinho do meu doutorado
fazendo estágio lá. E aqui embaixo o íconezinho da minha empresa, da Cobo Brás, que teve no mercado por alguns anos, mas já faz alguns anos que está fora do mercado. Do ladinho direito aqui, o ícone da universidade que eu trabalho hoje, o TFPR, e o ícone embaixo do programa de extensão que eu coordeno, que tem a ver com cogumelos, aqui no TFPR atualmente. Bom, do que vai tratar a palestra? Fico feliz de que biotecnologia amarela seja biotecnologia de alimentos, porque eu andei pesquisando, e eu também dei aula de introdução à biotecnologia, e eu também dividia a minha disciplina por cores da biotecnologia, e a amarela sempre para mim foi a parte de alimentos. Mas não é que recente agora, depois que vocês me convidaram, eu fui pesquisar, tem gente que considera a biotecnologia de insetos a biotecnologia amarela. Então, há correntes diferentes de cores da biotecnologia aí, mas fico feliz que seja relacionado a alimentos, porque eu sei um pouco mais sobre esse assunto, né? Não que o cogumelo não tenha relação com tudo, né? Tem relação com insetos também, mas é mais direto aí falar sobre alimentos. Então, a ideia é falar um pouquinho sobre histórico, desde quando que a humanidade está mexendo com cogumelos, falar sobre as principais espécies de cogumelos comestíveis e medicinais, que são cultivados no mundo todo, falar um pouquinho sobre cultivo, porque o cultivo envolve tecnologia e biotecnologia, então é do interesse comum aqui hoje, né? Um pouquinho sobre melhoramento genético, propriedades nutritivas e funcionais e desenvolvimento de produtos. E aí vamos tentar cobrir o máximo de assuntos, mesmo que não de maneira tão aprofundada, mas a intenção é que seja bem geral, para dar bastante ideia para vocês sobre o que tem de coisas acontecendo que são interessantes. Bom, antes de falar sobre o que está acontecendo agora, vamos falar o que aconteceu, né? Então, começar por história. E aí é uma história velha. Sabe que uns anos atrás eu dava palestra e começava mostrando como o primeiro exemplo de consumo de cogumelo pela humanidade é um registro fóssil encontrado com esse camarada chamado Watson, né? O homem do gelo. E é um cara que está congelado, não estava congelado, foi descoberto, e ele estava congelado desde 3.350 ou 3.000 e pouco aí, antes de Cristo. E ele tinha uma bolsinha que ele estava carregando uns pedacinhos de cogumelo e tinha um colarzinho que ele tinha uns pedacinhos de cogumelo, né? Então era um hippie de antigamente e ele estava congelado por todo esse tempo e a gente sabe, por ele estar portando esses pedacinhos aí de cogumelo, ele tinha alguma utilização. Então a gente datava a utilização humana de cogumelos a partir desse registro de 3.000 e pouco antes de Cristo. Mas aí surgiu a Dama Vermelha, né? Que é um outro registro arqueológico. Então, a Dama Vermelha da Espanha, né? É um registro muito mais antigo que o Watson, né? Então, ela tem aí entre 19 mil anos e 14 mil anos. E ela tinha uns pedacinhos de cogumelo presos no dente dela. Então, ela comia cogumelo, certamente. Pelo menos dois tipos de cogumelo ela tinha preso na arcada dentária dela ali, preservado pelo tempo, sabe Deus como. E conseguiram identificar, mesmo depois de todo esse tempo, que ela teria aí, né, consumido cogumelos. Não sei se essas imagens aqui condizem com os que ela consumiu, né? Mas, enfim, que encontraram esse registro. E hoje a gente sabe que é muito antiga a utilização de cogumelos pela humanidade. Acompanha a humanidade há muito tempo. Mas o cultivo não. Demorou para a gente aprender a cultivar cogumelo. Muito mais do que demorou para a gente domesticar plantas ou animais. Então, cultivo de plantas e animais deve ter uns 10 mil anos aí. E cultivo de cogumelos, não. Para cá de Cristo, assim, né? 600 depois de Cristo, os registros mais antigos asiáticos, né? E talvez um pouco antes. Há umas controvérsias aí, o pessoal que conta a história oriental, assim, às vezes tem umas datas e o pessoal entra em controvérsia, entra em discussão sobre a exatidão. Mas estima-se, né, de que um tanto aí depois de Cristo, no Oriente um pouco antes do que no Ocidente, e no Ocidente a gente tem registros mais concretos, assim, de por volta de 1600. Então, na Ásia, primeiros cogumelos cultivados, provavelmente de maneira bem rústica, e na França a gente sabe também que começou de maneira rústica. Na Ásia, provavelmente tenham sido auriculares os primeiros cogumelos cultivados,
A gente tem auricular no Brasil também, provavelmente tem em Brasília também, não tenho certeza, mas no Paraná a gente tem desde o litoral até o interiorzão, aqui a gente tem um monte, é um orelha de pau. A gente vai mostrar foto daqui a pouquinho, né? Mas na Ásia a gente tem cultivo bem antigo dessa espécie, desse gênero, né? E no Ocidente a gente tem registro dos primeiros cultivos na França, na Idade Média, assim, né? Na França, champignon de Paris, né? O champignon que a gente tem até hoje aí como carro-chefe do comércio brasileiro de cogumelos foi o primeiro cogumelo cultivado na cultura ocidental. Claro que foi surgindo, ele foi meio que descoberto o cultivo, assim, né? Porque no ambiente onde tem criação de cavalo, onde tem as camas de cavalo, onde tem aquela palha, onde tem aquele esterco, onde tem aquela coisa arada misturada ali, favorece as condições para o crescimento de alguns fungos, dentre eles alguns cogumelos. Então, não se sabe exatamente se foi feito, quanto foi feito de propósito as primeiras vezes, mas foi nesse contexto que surgiu a possibilidade de dominar essa tecnologia, de dominar o cultivo, né? Vendo que um pouco de palha, um pouco de esterco cresce cogumelo ali, em determinadas condições ambientais. Então, o pessoal, aos pouquinhos, foi matando a charada como é que controlava isso cada vez mais. Claro que era por tentativa e erro, e muito erro no começo, muita contaminação. A gente que é de biotecnologia sabe, né, que é difícil fazer as coisas mesmo no laboratório, em condições rústicas também é complicado. Não que, né, não existiam desenvolvimentos de fermentação anteriores ao cultivo de cogumelo, e que também tem as questões de contaminação, questões parecidas. E atualmente, como é que está essa história, né, de cultivo de cogumelos no mundo? Eu separei um artigo aqui, eu vou abrir, vamos ver se aparece a imagem para vocês. Deixa eu perdi agora aqui no meu lugar luz. Queria posso ficar com data aqui na exibir. Isso. Me desculpem por essa demorazinha, mas. Classificar por modificação. Aí sim, eu consigo abrir o artigo. Tá lá. Produção atual de cogumelos no mundo, esse artigo de 2017. Mas esses dados são difíceis de atualizar e esse está bem recente, né? Acho legal de mostrar já em forma de gráficos, eles têm muitos gráficos aqui, né? Então, aqui já mostrando a proporção entre cogumelos comestíveis, medicinais e silvestres. Vocês vejam que essa é uma realidade mundial, da indústria mundial de cogumelos. Se a gente for ver no Brasil, a gente tem pouquíssimo cogumelo silvestre sendo assim comercializado, apesar de existir, existe a turma do cogumelo silvestre por aí, cada vez maior. Eu colaborei um pouquinho com isso, eu trabalhei com coleta de cogumelo silvestre para restaurante, mas é pouquinho, né, em relação ao mundo. Mas vocês vejam, no mundo é significativo, 8% de cogumelos silvestres, né, cogumelos coletados. Porque tem cogumelo que a gente não sabe cultivar ainda. A biotecnologia chega até um ponto. Mas mesmo no, no, nessa parte mais clássica, que é o próprio cultivo, isolamento e cultivo, algumas espécies ainda não foram dominadas, né? Então ainda tem muita coleta de cogumelo silvestre. E vejo uma quantidade de cogumelo medicinal que é produzido no mundo de maneira global. No Brasil, até onde eu sei, não tem legislação para isso. A gente não tem como registrar produtos que contêm substâncias ativas de cogumelos. Então, falta repetir os testes de atividade de segurança aqui para ser aceito pela Anvisa e ser colocado no mercado nacional. Então, eu sei que tem gente se mexendo nessa área e testes sendo feitos, né? Agora, no mercado eu tenho visto só produtos importados e produtos alternativos ainda, assim, vamos dizer, né, do pessoal fazendo nessa área mais medicinal aqui no Brasil. Então, tem todo um campo por desenvolver. Tem muitos produtos que já estão fortes no mercado internacional e que aqui ainda não tem paralelo. Então, é assim uma dica
de vácuo que existe na indústria nacional e que pode ser ocupado, né, por nós profissionais da área de biotecnologia. Ainda dominam os comestíveis, hoje o nosso papo é sobre comestíveis, mas tem muita sobreposição aqui, tem cogumelo que é comestível e ao mesmo tempo tem propriedades funcionais, então tem mistos aí. Veja que interessante, um gráfico mostrando o crescimento da produção de cogumelos no mundo e o um gráfico mostrando o crescimento populacional. Então vocês vejam que o crescimento populacional não é tão grande assim, né? É, parece quase que estável nesses últimos anos em que foi medido aí em relação ao crescimento da produção de cogumelo. Então, conclusão, o consumo de cogumelo também aumentou muito, no mundo nos últimos anos. Olha só, uma curva exponencial, se a gente conseguir, né, aproximar uma função matemática aqui, dá um exponencial em relação à população mundial, que a gente sabe que está aumentando agora numa escala linear, aproximadamente, não está exponencial esse crescimento. Cogumelos que mais se cultivam no mundo todo, né? A gente tem o shiitake como o mais cultivado do mundo. Então, aqui mostra os países também. A China domina de longe. O azul aqui nesse gráfico aqui é a produção chinesa de cogumelos, e aqui tem o resto, né? Então, tá, o resto se divide. Tem as Américas todas num desses dentinhos aqui, o resto da Ásia no outro dentinho, os Estados Unidos num desses, né? E outros no outro aqui. Então, a China realmente nessa parte tem mais produção. E é por isso que distorce um pouco o que a gente tem no mercado aqui brasileiro, né? Então aqui a gente tem dominando de longe o agaricus, que é o champignon de Paris aí. E o cogumelo do sol também é desse gênero agaricus, mas tem um mercado, uma fatia de mercado bem pequenininha em relação ao que é o champignon de Paris. Então, no mundo todo, se a gente for ver o que a gente tem como primeiro lugar aqui, que é o champignon de Paris, no mundo aqui ele é o terceiro, se não me engano. A gente tem antes o shiitake, que é o lentíngua, que é o primeiro, né, mais produzido, 22% da produção, seguido pelo pleurotus, que são os cogumelos ostra. Isso a gente tem, né, cada vez mais crescendo aqui no Brasil, os cogumelos ostra, os shimeji, os irataques, os cogumelos salmão, todos esses são cogumelos ostra, né? Mas no mundo eles já são o número 2. Número 3 no mundo são os auricularia, esses que eu falei que são os mais antigos cultivados pela humanidade. E só em quarto lugar vem aí o agaricus, que é o champignon. Inclusive, champignon, essa palavra, ela é cogumelo em francês, né? Champignon, qualquer cogumelo é champignon para quem fala francês, mas no Brasil a gente, conhece como champignon uma espécie, né, que é agaricus bisporus ou agaricus bitorques. São espécies que a gente chama de champignon de Paris, ou só champignon. Ou só cogumelo, pela legislação brasileira, se a gente falar só cogumelo, a gente está se referindo a agaricus bisporus, ou champignon de Paris. Então aqui, né, em gráfico de barras, mas a mesma coisa. Ah, não, na China, isso aqui é só na China. Então você vê que lá eles produzem muito shiitake e menos champignon de Paris. Como lá tem uma produção gigantesca, isso distorce a produção mundial. Lá eles comem muito mais shiitake e auricular e pleurotus do que champignon de Paris. Mas interessante já de ver diversidade de cogumelos. Já vou mostrar para vocês algumas imagens, né, e falar um pouquinho mais. Mas tem cogumelo adaptado a tudo que é tipo climático, né, e substrato. Então a gente tem oportunidades tecnológicas na variedade e biodiversidade de cogumelos. Aí tem um pouquinho sobre o crescimento da população da produção de cogumelos em alguns lugares aí. Então a gente vê que é aproximadamente exponencial essas curvas de crescimento. Deixa eu trabalhar esse gráfico aqui, mas tem a ver com pleurotus, né? De novo, crescimento de auriculária exponencial nos últimos anos. Então, só para vocês verem uma tendência, né, que a gente tem de mercado e como é gigantesco. Em números absolutos, a gente tem um mercado aí de aproximadamente 63 bilhões em 2013, né? Tinha esse tamanho, já está maior, né, obviamente, mas 63 bilhões. E aí tem, né, mais detalhes desse artigo se vocês acharem interessante. Vamos ver outras coisas aí. Deixa eu voltar para a minha apresentação. Beleza, então panorama geral aí, histórico, desde muito antigamente até os dias quase atuais. Vocês darem uma olhadinha nas espécies, né? Então vamos lá. Se hoje a biotecnologia amarela está em voga aqui, vamos ver as comestíveis.
Então, cogumelo, ostra, né? Os chineses aí são produzidos nessas garrafas e dá para automatizar todo o processo de produção. Dá para colocar um monte de tecnologia na produção de chinês com essas garrafas. Quase não precisa de contato manual, ele vai fazendo tudo, né? Para preencher essas garrafas com substrato, misturar substrato, esterilizar, inocular. Então, tem tudo esteira, braço mecânico, tudo para fazer cultivo de shimeji em garrafinhas, né? É, shiitake. Shiitake ainda é muito cultivado em toras, assim, num sistema antigo, mas já existe sistema mais moderno de produção de shiitake em bandejas, em saquinhos. Então, tem como fazer cultivo mais moderno de shiitake. Champignon de Paris, esse é o que a gente tem, o grosso da produção nacional aqui. É o champignon de Paris, button mushrooms, né? Cogumelos button. A gente colhe eles fechadinhos, enquanto eles estão imaturos ainda. Se a gente deixar eles crescerem mais, eles ficam abertos. E daí dá para vender com o nome de Porto Belo. É o mesmo cogumelo, mas quando ele fica maduro e aberto, a gente chama de Porto Belo. Tem vantagem da gente colher o cogumelo fechado ainda. Ele perde um pouco da massa na hora que ele esporula. E a gente trabalhar em sala que tem esporulação é um monte de esporo que tem no ar. Então, o pessoal até faz melhoramento genético para desenvolver variedade de cogumelo sem esporos, né? Igual desenvolve vegetal sem semente, dá para desenvolver cogumelo que não esporula ou esporula pouco. Hirataki, mesma ideia, né? O shimeji, esses dois cogumelos são a mesma espécie, ó. É, shimeji, Epilorhodus ostreatus, e Hirataki, Epilorhodus ostreatus. O que que é diferente? O estágio de desenvolvimento. Shimeji você colhe imaturo, quando ele está fechadinho, e Hirataki na hora que o cogumelo já está madurão, está aberto, né? Então o mercado aceita as duas formas. Cogumelo do sol, que é um agaricus também, para vocês verem, no Brasil a gente tem produção. Por um tempo a gente pensou que esse cogumelo era um cogumelo nativo do Brasil, exclusivo do Brasil, mas depois começaram a ver que é um cogumelo meio que cosmopolita, encontra ele em vários lugares por aí. Faz bem para a saúde, tem propriedades nutracêuticas, previne, ajuda, né, previne câncer, etc. Mexe com o sistema imunológico, uma porção de propriedades legais. Ah, e o que eu falei para vocês, né? O champignon de Paris, quando ele é fechadinho, ele chama de button mushroom, cogumelo, botão de champignon de Paris, né? Quando ele é aberto, chama de Porto Belo no mercado internacional. Mas o mercado nacional, como a gente gosta de fazer tudo diferente, a gente tem Porto Belo como a variedade marrom de champignon. Não sei se isso é homogêneo pelo Brasil inteiro, mas tanto em Curitiba, que eu morava antes, como agora no interior do Paraná, que eu estou morando, quando tem o champignon marrom, eles chamam aqui no Brasil de Porto Belo, estando ele fechado ou estando ele aberto, né? Então, para desfazer confusão aí que eu acabei de fazer, mercado internacional, Porto Belo é o champignon aberto. No mercado nacional, Porto Belo é o champignon marrom. Acredita-se hoje que o champignon marrom ele é anterior ao champignon branco, que a versão branca provavelmente surgiu como uma mutação que aconteceu em cultivo. Enquanto a gente já estava cultivando, alguém percebeu uma variedade branquinha que surgiu lá espontaneamente e começou a multiplicar essa variedade branca, né? Então, pelo menos essa é a história mais provável contada nos livros aí. A gente tem a opção de cogumelos medicinais. Ah, mas espera aí, faltou comestíveis aqui. Então, esses são os mais comuns, né, aqui no mercado nacional. Shimeji, shiitake e champignon de Paris. Mas tem mais esses cogumelos ostra, que estão crescendo cada vez mais a produção. Já são o número 2 no Brasil. Eles já passaram o shiitake. Já estão produzindo mais cogumelo ostra, se for somar todas essas variedades, do que shiitake. Então, tá lá. Tem shimeji, tem hirataki, tem cogumelo salmão, tem cogumelo dourado. Então, nesses pleurotos, o legal é que eles são fáceis de cultivar e tem assim essa variedade de apresentações visuais, né? Tem várias espécies dentro do gênero e cada uma com a sua carinha e cor diferente. Então, é bem legal o cultivo de cogumelos ostra. É, outros mais, né? Tem um cogumelo aqui que sobrevive num frio desgraçado, esse flamulina. Ele é um cogumelo que congela, assim, descongela e continua vivo. Ah, na esquerda em cima a gente tem o jeito que ele é na natureza, como ele abre, né, na natureza, e aqui no meio em cima a gente tem a mesma espécie, estão vendo, né, Formolina velutipes, como ele é cultivado. É, tem como você alterar as condições ambientais dele e você induz ele a ficar meio que imaturo. O chapéu dele fica pequenininho, ele fica branco e ele cresce o pezinho dele assim enorme, né?
Então, é modificando as condições de cultivo, é biotecnologia isso também. Aqui embaixo na esquerda, a gente tem orelha de pau auriculária, que eu falei para vocês que foi o primeiro cogumelo provavelmente cultivado pela humanidade. No Brasil, a gente tem um monte disso na biodiversidade, na natureza, mas o mercado aqui ainda não conhece direito. A gente tem um pouco importado aqui, né, da China, que vem no pacote assim, né, de orelha de pau, e os restaurantes pagam caro aí por ele, então poderia ter produção de orelha de pau aqui no Brasil. Outros cogumelos interessantes, o jubajilhão, ele é comestível, mas ele também tem propriedades ativas, aí dizem que ele faz novas conexões no cérebro, estão estudando ele como para alguns tratamentos, né, psiquiátricos e tudo mais. Na direita, embaixo, aqui, cogumelo da palha de arroz. Então, ele cresce na palha e cresce num calor de arrebentar. Então, eu acho que aqui, aí em Brasília também faz um calorão. Aqui no interior do Paraná faz um calorão também. E esse cogumelo o pessoal cultiva na Ásia Central, ali, cultiva no Vietnã, nos lugares que faz um calor, né, e conseguem fazer isso sem muito controle ambiental. Aqui no Brasil, cultiva champignon de Paris, precisa de 15 graus, né, e aí ar-condicionado e tal, para poder fazer sala de frutificação, sendo que a gente tem, às vezes, outras espécies que aguentam diversos climas diferentes aqui, né, tem para todos os gostos. O pepino aqui em cima na direita, né, na Itália, o pessoal cultiva bastante, é comestível também. E aí, vamos para o rabbit hole, né, vamos para o mundo do exótico aqui, né. Tem gente que come de tudo, né? Claro, tem cogumelo, aquela piada, né? Que você come uma vez só, porque tem cogumelo mortal, existe isso. Mas aqui nessa tela, só estou colocando exemplos de cogumelos aqui que o pessoal, de alguma forma, usa como comestível, né? Então, aqui em cima na esquerda, tem o que a gente chama de véu de noiva, na nossa cultura, na língua portuguesa, né? O véu de noiva. Mas em outras culturas, em inglês, eles chamam ele de stinkhorn, né? Ele é o chifre fedido, né? Porque ele faz um cheiro ruim quando ele está maduro. É a estratégia dele para atrair insetos, para dispersar os esporos dele. Mas tem lugares onde eles consomem esse cogumelo. Mas como quando ele é maduro, ele é fedido, eles têm que coletar quando ele é imaturo. E olha o problema, né? Vou mostrar para vocês aqui. Quando ele é imaturo, ele parece um ovinho. Ele parece esse ovinho. E aí é fácil de confundir com outros cogumelos, né? E aí pode acontecer de confundir com cogumelos que são mortais. E aí acontece. Todo ano tem gente que morre porque vai fazer esses ovinhos assim e acaba comendo errado, né? Tem gente que é expert em identificar e tudo mais, né? Hoje o pessoal tá aplicando até biologia molecular para certificar cogumelo silvestre. Porque tem muita coisa no mercado aí que tá errado, o pessoal coleta errado e vende, né, seca, depois você não enxerga mais o que é, e faz mal, tem gente que passa mal pra caramba e pode matar, então é perigoso, né, mas tem cultura que faz isso, eles coletam esse cogumelo quando ele é um ovinho ainda e prepara, né, aqui tá ele sem a redinha, né, mas é o mesmo gênero de cogumelo, ó, quando ele é imaturo, é uma bolinha. E aí você tem que cortar e olhar dentro, porque às vezes é bem igualzinho por fora. E a gente tem cogumelo que é bolinha, quando é pequeno é mortal. Na Itália eles chamam de ovo bom e ovo ruim, né? Tem ovo lobono e ovo cativo, não sei qualquer palavra que eles usam lá para mal, né? Mas aqui tem receita, ó, tem até receita. Eles chamam de ovo de bruxa, olha só, né? Witch's egg, então ovo de bruxa. Frita na manteiga, né? Com sal e pimenta e manda ver... com bastante sorte aí, né, e tal, não façam isso. No campus aqui a gente tem, aqui na UTF a gente tem esse tipo de cogumelo. Surgiu até uma lenda por um tempo aí na cultura científica de que esse cogumelo produzia orgasmos femininos, né, mas isso foi desmentido depois. Os caras chegaram a publicar um artigo, vocês olham o grau, né, publicaram um artigo em revista indexada, passou, e dizia isso, né. E depois eles viram que era um artigo que tinha um pouquinho de conflito de interesse, porque os caras que publicaram a pesquisa tinham alguma relação também com uma empresa de fitoterápicos ali e tal, né? Então, depois surgiu o artigo desmentindo, não tem nada a ver. Pelo menos foi testado novamente, né, com metodologia científica e não deu nada não, né? Então, nada a ver essa ideia. Outras coisas esquisitas, né? A Manita muscária. Vocês devem conhecer esse cogumelo como um cogumelo tóxico, né? Porque ele é, na verdade, é um cogumelo tóxico. E desse mesmo gênero tem cogumelo mortal. Você pega a manita que mata mesmo.
Mas esse Amanita muscaria, que é o vermelho, esse bem vermelho, da Amanita das moscas, ele é tóxico. Mas tem gente que inventou jeito de preparar ele para comer. Então, tem chefe de cozinha que coleta ele e faz uma detoxificação. Claro que existe uso como alucinógeno, coisas assim. Ele é bem tóxico também, então, mesmo quem tenta usar isso como um intoxicante acaba bem intoxicado mesmo, faz mal assim, né? Mas tem gente que prepara, olha lá o chefe, né? Tá lá ele preparando o Amanita muscaria. E a ideia, você já deve ter ouvido falar que o pessoal faz chá de cogumelo, né? Então ele faz o inverso, ele faz um extrato aquoso aqui, né? Quente, em que ele extrai substâncias tóxicas e ao invés de tomar o chá, ele fica com o cogumelo detoxificado, né? Então ele faz várias passagens dos cogumelos por água, fazendo extração a quente, e com isso ele vai removendo as toxinas. No final ele consegue servir isso para as pessoas e supostamente não faz mal para elas, né? Fazem isso em demonstrações em festival de cogumelo, esse tipo de coisa, né? Então, vocês sabem mais isso, faz parte da cultura geral de vocês agora, né? Um último exemplo aqui, né, que vem assim já da cultura tradicional de consumo de cogumelo, esse cogumelo que chama Tremella fuciformes, né, que eu coloquei uma fotinha até aqui, ó, nem parece um cogumelo, né? Agora, se vocês enxergarem por aí na natureza, vocês sabem que é um cogumelo. Tem gente que chama de manteiga de bruxa, ou sei lá o quê, porque ele parece algo gelatinoso. Ele é um gelifungus, né? Ele é um fungo gelatinoso. E o pessoal usa isso para fazer uma sopa, e uma sopa doce na Ásia. Então, tá aí, exótico, né? Vocês querem uma coisa exótica? É uma sopa doce feita com cogumelo, e o cogumelo, esse tremella, ele ajuda na própria consistência da sopa. Por ele ser um fungo gelatinoso, ele dá essa consistência gelatinosa para sopa. Já me falaram que encontra em São Paulo, na Liberdade, onde tem produtos orientais lá, você consegue encontrar tremella para vender, né? Acho que seco, para preparar esse tipo de coisa. Então, um dia, quem sabe, consigo experimentar. No mínimo interessante, essas coisas todas, né? Então, fora todos os cogumelos comestíveis, tem também os medicinais. Tem uma porção, não é muito papo de hoje, mas dá para usar extratos desses cogumelos para formular aditivo alimentar, suplemento alimentar. Pode colocar isso junto com outros produtos, né? Então, eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho uma série de produtos que estão no mercado e que envolvem extratos de cogumelos. Só falar mais um pouquinho de que é cada um, né? Então, esse aqui é o reishi, tem vários nomes por aí, né? Lingzhi, cogumelo de 2.000 anos, de 10.000 anos, cogumelo da imortalidade. Usam isso aqui na China já faz muito tempo mesmo, é milenar. Como não sabiam cultivar, isso aqui valia muito. Teve uma época até que era restrito ao imperador, era o cogumelo do imperador. Todo mundo que achasse tinha que levar para o imperador, né? Claro, o pessoal às vezes devia esconder, né? Mas cogumelo do imperador. Até hoje o pessoal aprecia, tem feito estudos científicos e confirma algumas das propriedades tradicionalmente atribuídas, outras são lenda, mas tem muita cultura em cima aí do Ganoderma lucidum, que é o cogumelo medicinal mais estudado de longe, né, em relação aos outros. Cordyceps, o interessante é que ele é produzido nesses insetos, né? Talvez vocês estejam acompanhando um seriado que chama The Last of Us, acho que ele chama assim, e é ficção científica, mas fala de um tipo de cogumelo que infecta as pessoas, né? É semelhante ao que ele faz com esses insetos aí. Então, tem várias espécies desse gênero Cordyceps, e elas são especialistas em parasitar diferentes gêneros, diferentes espécies de insetos. Então, a biotecnologia amarela tem a ver com inseto, também está contemplado aqui na nossa palestra, né? Para que usa isso? Faz bem para a saúde esse Cordyceps? Tem tanta lenda em torno dele que o pessoal quase levou à extinção em um lugar da Coreia, lá que o pessoal ia lá para coletar, quase acabou com isso na natureza, e aprenderam agora a cultivar, mas não é bem aquela espécie mais interessante, né? Eles conseguiram a espécie interessante é o Cordyceps sinensis, e o que eles conseguiram cultivar chama Cordyceps militaris. Então é parecido, mas não é igual. Então o pessoal continua ainda depredando na natureza até que inventem tecnologia para cultivar o sinensis também de uma maneira comercial.
Talvez tem coisa experimental já, mas comercial é difícil. Precisa do inseto, né? Como um substrato. Insetos. Então lá o cultivo, né? Você vê que o pessoal consegue fazer um cultivozinho, mas é um outro cordyceps, não é exatamente aqui os sinensis, né? Humilitares. Biotecnologia, domesticar espécies é biotecnologia. Não mostrei para vocês ali cogumelos comestíveis silvestres, mas também tem uma porção de exemplos. E a gente tem dominado cada vez mais. Ano passado surgiu aí publicações sobre cultivos de trufas brancas. É um troço que no mercado é um dos materiais mais valiosos que existem. Então, por peso, material biológico, trufas brancas, pela oferta e procura, né? Por ninguém saber cultivar e por ter muita gente querendo, acabava que, né, preços absurdos assim. Eu nem sei dizer para vocês agora que os preços, mas são algo comparável, é mais caro que ouro, diamante, em termos de peso, né? Valor por peso. Mas ano passado o pessoal conseguiu desenvolver tipo um semicultivo de trufas brancas. Então isso vai impactar o mercado. Já tinham feito isso com trufas pretas, né? As trufas negras, e baixou bastante o preço das trufas negras no mercado. Acho que agora as trufas brancas também vão baixar de preço. Mas ainda tem campo. Aqui no Brasil já vieram me procurar para ver se eu sabia fazer isso. Eu não sei fazer isso, então. Ainda é uma tecnologia restrita e tem bastante valor, quem sabe fazer sim. Desenvolver cultivo de cogumelos de alguns tipos aí é bem misterioso. Propriedades. Então, de nutricional. Bom, vou até abrir o artigo aqui, mas vou mais falando para vocês do que vou ler artigo, né? Então, só para ver as principais categorias aqui, né? Substâncias nutracêuticas. Tem uma porção de substâncias que têm efeitos medicamentosos em cogumelos. Então, não estou hoje para fazer uma revisão aqui sobre substâncias medicinais de cogumelos, mas eu mesmo trabalhei um pouquinho nessa área. Então, minha primeira iniciação científica foi o cogumelo do sol e aquele cogumelo Ganoderma que eu falei, né, aquele chinês antigo lá. Então, tem nesses cogumelos alguns polissacarídeos que têm atividade biológica. Eles mexem com o sistema imunológico, imunomodulam os organismos. Então, tem assim evidências de que ajuda na prevenção e no tratamento de alguns tipos de câncer, esses polissacarídeos de cogumelos. Outras substâncias que estão presentes também, cogumelos têm essa propriedade imunomoduladora, né? O que acaba mexendo não só com a defesa em relação às células tumorais, a proliferação de células tumorais, mas também como tem a ver com o sistema imunológico, também ajuda a prevenir algumas doenças infecciosas e ajuda a controlar alergias e situações em que o sistema imunológico se exacerba. Então, essas substâncias que estão nos cogumelos não são simplesmente imunoestimulantes, assim. Eles são mais como imunorreguladores para situações onde o sistema imunológico está faltando, eles estimulam, né, esses polissacarídeos, mas quando está sobrando atividade no sistema imunológico, esses polissacarídeos reduzem a atividade imunológica, então é uma regulada. É um dos fatores pelos quais essas substâncias estão sendo empregadas para desenvolver uma porção de suplementos alimentares. Mas tem aí também controle de colesterol, que é outra coisa, aplicações para questões de infecções, né, tratamentos. Eu trabalhei um pouquinho também no mestrado com relação a antiparasitários, trabalhava lá com leishmania, então tem alguma atividade contra parasitos. E depois trabalhei com antioxidantes, então tem aí aplicação na indústria de alimentos, mas de medicamentos também, e nessa onda de anti-envelhecimento toda, né, tem substâncias em cogumelos que são interessantes. Tem bastante carboidrato nos cogumelos, mas boa parte está na forma de fibras. Então não engorda muito, né? Não tem muito açúcar ali livre, não tem carboidrato que engorda, tem mais fibra mesmo. Tem bastante proteína, então com uma fonte proteica é bem válido. Tem gente que fica falando que dá para substituir carne por cogumelo, daí essa informação não é assim precisa, né? Na verdade, você consegue usar cogumelos para complementar a tua ingestão de proteína para poder substituir carne. Mas só cogumelo não é uma boa fonte única de proteína. Porque apesar de ter todos os aminoácidos essenciais ali, eles não estão balanceados de acordo com a nossa nutrição. Então, alguns sobram e alguns faltam ali. Então, é melhor
combinar cogumelos com outros alimentos para você ter uma dieta balanceada de aminoácidos para substituir a proteína da carne, se essa for a intenção. Gordura tem muito pouco, então cogumelo tem pouca gordura. Acho que tem pouco estudo também sobre os lipídios de cogumelos aí. Pode ser que eles tenham alguma atividade interessante, mas questão de poucas calorias, né? Cogumelo tem pouca caloria, pouco lipídio, um pouco açúcar livre. Tem bastante vitamina, tem assim uma diversidade de vitaminas, não vou ficar falando de tudo que tem aqui, mas uma das coisas interessantes é a vitamina D. Posso estar falando errado, mas essa é a vitamina que é produzida quando a gente toma sol. É isso aí, está escrito aqui, né? Então, os cogumelos são dos poucos organismos que têm essa habilidade de sintetizar a vitamina D quando eles são expostos ao sol. Então, esse é outro achado biotecnológico. O pessoal percebeu que se no final do cultivo expuser um pouquinho o cogumelo à radiação solar, a gente estimula ele a produzir vitamina D. Ele fica rico em vitamina D. Aí falam de utilizações aqui, que dá para fazer uma porção de coisas, em vez de listar aqui, eu já vou mostrar para vocês imagens dessas coisas, né? Então, é interessante do ponto de vista nutricional, né? Não tem tanta caloria, tem um monte de proteína, tem vitamina para caramba, tem fibras, então tudo assim positivo. Parte de substâncias medicinais tem também um montão, não é o foco da apresentação de hoje, mas eu já trabalhei, como falei para vocês aí, com a parte de colesterol, com a parte de tumores, né? E a parte parasitários e a parte de antioxidantes. Então, eu trabalhei com essas coisas. Mas vai além, pessoal. Pesquisa para uma porção de aplicações aí que tem relação com a saúde humana. Recente agora está uma onda assim, do pessoal pesquisar muito com cogumelos alucinógenos. Parece uma brincadeira, mas é verdade. Até vieram me procurar pessoas sérias, assim, né? Que prestam consultoria para a indústria farmacêutica. E eles estão com uma visão assim, de um futuro próximo, ter algumas substâncias derivadas de cogumelos alucinógenos para tratamentos psiquiátricos, psicológicos e como suplemento, né? Tem até patentes já, o pessoal tá nesse grau de testes clínicos já, com microdosagem de algumas substâncias, e estão em fases de teste clínico com milhares de pessoas. Então, está em vias isso aí de estourar na mídia, né? Se é que já não está, eu não estou percebendo, né? Mas tem também essa parte. Tem a porção de outros cogumelos que estão sendo estudados para questão de preservação das estruturas cerebrais, então para prevenir doenças degenerativas, Alzheimer, Parkinson, esse tipo de coisa. Tem alguns cogumelos aí que são estudados como neuroprotetores, né? Neuroprotetores. Então, caramba, é o universo. Dá para dar uma palestra inteira só sobre atividades medicinais de cogumelos. Cultivo. Então, eu falei para vocês aí que a gente domina uma parte do cultivo de cogumelos, mas uma parte ainda é mistério. E dá para trabalhar com a biotecnologia de prospecção de novas espécies e com a domesticação de linhagens ou de espécies que ainda não foram cultivadas, né? Então, não vou hoje me focar, acabei pegando material de outra apresentação. Mas a gente tenta fazer no cultivo, né? Basicamente, o que acontece na natureza. A gente vai propagando micélio, que é uma das estruturas do ciclo de vida dos cogumelos, e a gente consegue fazer a produção de cogumelos pela propagação desses micélios. Então, se a gente for dividir em três fases a vida do cogumelo, são esporos, são propagados aí de várias formas. Quando eles caem no ambiente, nos nutrientes e nas condições ambientais corretas, eles germinam, gerando micélio. Tem uma complexidade aqui, mas vamos pular isso aqui agora, né? O micélio, quando é bem desenvolvido, ele pode dar origem de novo a cogumelos. Então, o ciclo é esse, né? Os cogumelos produzem esporos. Os esporos produzem micélio, o micélio produz cogumelos. Tem um detalhezinho, que quando os esporos começam a germinar, eles geram uma estrutura que é o micélio primário. E é uma estrutura mononucleada e haploide. Micélios primários, compatíveis, eles se juntam para formar micélio secundário. O micélio secundário é binucleado, é diploide, e esse micélio secundário que é capaz de gerar cogumelos de volta. Então, a tecnologia mais tradicional de cultivo de cogumelo é a clonagem, porque a gente está sempre usando tecidos que não tem recombinação.
durante o ciclo. E a gente pega direto o micélio secundário, cultiva cogumelo, isola muitas vezes novas culturas a partir dos tecidos do cogumelo, e isso acaba fechando um ciclo sem ter modificação genética, como se fosse uma clonagem. Se você parte um cultivo a partir de um pedacinho do cogumelo, você está fazendo uma clonagem. Para fazer variação genética, é mais difícil, você tem que partir o teu cultivo a partir de esporos. E trabalhar com esporos nem sempre é fácil, né? Mas envolve trabalhar com esporos para fazer melhoramento genético. Então, tem aqui como trabalhar nas etapas de isolamento e produção de matrizes, cultivo de micélio, né? Ou na parte de produção de sementes, ou na produção de cogumelos, ou na destilação de resíduos. Tem empresa que faz todas essas etapas, mas às vezes é setorizado. Tem empresas biotecnológicas que trabalham só com isolamento e produção de matrizes. Tem empresa que trabalha só com a produção de sementes. O que é semente aqui, né? Porque não é semente do ponto de vista biológico. É semente entre aspas, né? É uma massa de micélio colonizando uma massa de cereal. Então, isso que é utilizado pelos produtores de cogumelo para começar os cultivos. E tem empresas que são especializadas em fazer esse tipo de inóculo. É o inóculo, né? Num jargão mais técnico da biotecnologia. Então, várias questões para cada uma das espécies que é principalmente cultivada. Já mostrei para vocês imagem, né, de shimeji, de shiitake, champignon de Paris. Só um visualzinho aqui de contaminações. Então, acontece contaminação por insetos. Aqui, de novo, a biotecnologia amarela aqui, né? É uma porção de insetos, a joaninha aqui é só uma das coisas que contamina cogumelo. Mas tem fungos, tem bactérias que cultivam cogumelo. Às vezes, se der muito azar, você pode até ter um outro cogumelo contaminando o teu cultivo de cogumelo. E assim, é difícil cultivar cogumelo na questão de contaminações. As instalações vão desde as mais rústicas até as mais sofisticadas, assim, né? Então, claro que nas condições mais rústicas tem lá suas estratégias para evitar contaminações, nas instalações mais sofisticadas também. Aqui eu coloquei alguns links, né, para quem quiser buscar insumos para fazer cultivo de cogumelos, tem aqui, né? Depois a apresentação possivelmente fica disponível para os alunos, então tá lá. Eu tinha uma outra palestra em que eu mostrava muito cultivo de cogumelos em casa, né, como a gente consegue adaptar estruturas caseiras assim para cultivo de cogumelos. Fica só como curiosidade nessa palestra. Também a tecnologia, apesar de ser uma tecnologia caseira, eu tive empresa, né, de cultivo de cogumelos, de produção de kits. Esses da linha de baixo aqui eram da minha empresa, né, tanto em caixa de papelão como em vidro, assim, né? Eu tinha empresa de produção de kit de cultivo. Também aplicação para biotecnologia, né? Vocês podem fazer equipamentos e produtos derivados e coisas também para cultivo caseiro. É todo um mercado que tem surgido aí de materiais para adaptar e fazer cultivo caseiro. Muito bem. Deixa eu ver como é que eu estou de tempo. Mais uns 10 minutinhos, né? Então, melhoramento genético. O que eu posso dizer para vocês aí na área de cogumelos é que o tradicional era fazer clonagem, porque quando você tira um pedacinho de cogumelo e começa um novo cultivo, você está fazendo clonagem. Então isso tem mais ou menos a idade que eu falei para vocês que tem o cultivo de cogumelos ali, né? Desde a Idade Média se faz clonagem de cogumelos de uma maneira rústica. Agora, para fazer melhoramento, em que você tem recombinação genética, em que você tem variação genética, é um pouquinho mais difícil. Aqui tem um artigo que eu acabei achando, em que ele fala sobre trabalhar com um melhoramento tradicional de cogumelos. Esse aqui em especial precisa do Google Tradutor, né? Porque ele tem um resumo aqui que está em inglês, né? Mas ele é um resumo, ele é um artigo que está em japonês, né? Apesar de ter imagens boas e coisas assim, dá para copiar, né? Tudo aqui é um PDF copiável, dá para colar lá no Google e dá para pedir para traduzir. Então ele fala várias coisas interessantes aqui sobre melhoramento genético de cogumelos, né? Então aqui tem progressos atuais em cogumelos comestíveis e medicinais na breeding, né? Esse termo aqui que tem a ver com melhoramento genético clássico, cruzamentos, né? Por cruzamentos de cogumelos. Então, assim, falando por cima para vocês, o desafio é obter esporos aqui e fazer cruzamento de esporo único. Essa que é a questão. Então, para obter um esporo sem contaminação já é um desafio, né?
E para você fazer cultura desses esporos e cruzar os micélios primários também é difícil. Não é impossível, o pessoal faz e assim você consegue ir desenvolvendo variedades novas. Então, tem que conseguir fazer isso e depois de obter essas linhagens, tem que testar para ver o que está mais adaptado, se o melhoramento que você fez realmente foi eficaz. Dá para melhorar para várias coisas, né? Para novos substratos, para climas diferentes, para conter, para conteúdo nutricional diferente do cogumelo, para incluir alguma substância farmacológica com mais concentração. Então, vários motivos para se fazer melhoramento genético de cogumelos. Então, tem sido feito isso, já tem algum tempo. Eu tive um co-orientador chinês que ele trabalhava com produção de novas linhagens para uma empresa chinesa, e ele trabalhava desenvolvendo, fazendo esses cruzamentos, assim, como melhorista genético para a empresa de cogumelo. Mas hoje o pessoal tem feito, tem a parte de mutagênese também, envolve também um pouquinho das mesmas dificuldades do que as técnicas para se fazer cruzamento de linhagem de cogumelos, porque você tem que isolar esporo único também, e aí você pode aplicar substâncias químicas, estímulos físicos, causam mutação. E nesse caso aqui, o pessoal desse artigo, né, aplicou substância química. Então, metanosulfonato, metilester, e aí conseguiram, né, fazer a mutação dos micélios monocarióticos e depois fizeram cruzamentos desses micélios monocarióticos. Então, aplicando mutagênese para obter novas variedades. E aí, mais recente ainda, engenharia genética. Então, um artigozinho da Nature aqui, mostrando o pessoal usando CRISPR para fazer edição de genoma de cogumelo. E olha outra coisa interessante, uma notícia aqui da Nature Biotechnology 2016. Nem é tão novo assim, mas também não é tão velho assim. Nos Estados Unidos, construíram aqui uma variedade de cogumelo com CRISPR-Cas9. Você quer que eu explique primeiro? Não, vou explicar o que ela é, né? O que ela tem de diferente. É uma variedade de cogumelo que ela dura mais na prateleira sem amarelar. Já tinha usado a mesma tecnologia para fazer batata e mais alguma coisa que amarela, bem fácil, assim. Batata. Não estou lembrando. Uma outra coisa que oxida bem facinho. O cogumelo é desse jeito, né? Você corta ele rapidinho, ele já está amarelando, e na prateleira ele já amarela bem fácil. Então, eles conseguiram silenciar algumas enzimas que são responsáveis por esse processo de browning, de ele ficar amarelado. Então, ele tem mais vida de prateleira. É um cogumelo longa vida. E aí, o que aconteceu? Mandaram ele para ser analisado pelo USDA lá, né, que é tipo a Anvisa deles. Não é tipo a Anvisa. É tipo o Departamento de Agricultura deles, mas é como o nosso Ministério da Agricultura, aqui o MAPA, né? Então, eles mandaram para lá o cogumelo e eles analisaram nos Estados Unidos e decidiram que essa variedade não precisa de controle legal, não precisa ser identificado no mercado, não precisa ser fiscalizado de forma diferente. Por quê? Porque usou essa tecnologia CRISPR que não deixa nenhum vestígio nessa modificação de nenhum micro-organismo potencialmente patogênico, nenhuma bactéria, nenhum vírus. Então, a única coisa que foi feita foi retirado enzimas desse cogumelo. Então, ele tem coisas a menos. Por isso, eles entenderam que essa variedade não precisa de um controle especial para comercialização. E agora, os pesquisadores viram uma brecha, né? Então, já que dá para usar CRISPR para fazer variedades de cultivares aí que não tem controle diferente, que não precisa rotular como transgênico, né? Isso abre toda uma outra possibilidade tecnológica. Então, está lá o artigo de uma página na Nature, né, falando desse desenvolvimento do cogumelo que é longa-vida, um cogumelo longa-vida. Muito bem. Tem muito mais outros estudos aí de engenharia genética, e só foi um exemplo para mostrar para vocês que está sendo feito e dá para aplicar a biotecnologia para melhoramento usando biologia molecular em cogumelos também, não é só na área vegetal ou animal, apesar de ser muito mais novo e muito menos explorado. Então tem um campo aí bem interessante para desenvolver, para aplicar biotecnologia moderna. E aí, o que faz no final, né, com os produtos? Mostrei uma porção de cogumelos, uma porção de substâncias ativas, e mostrar produtos finais, né? Então, muito frequente, produtos que a gente encontra no mercado, cogumelos secos,
porque o cogumelo estraga muito fácil, né? Então, estratégias para conservar são necessárias. Com a secagem, você depois consegue estocar isso, transportar por bem mais tempo, né? Então, cogumelo seco, cogumelo congelado, no Brasil não é tão comum, mas você encontra às vezes nos mercados. Eu encontrei já importado, cogumelo congelado importado. A gente pode produzir aqui, né? Mas vem importado. Não tem foto aqui de conserva salgada, mas tem cogumelo em conservas, né? Vocês sabem que a gente encontra no mercado, é a coisa mais comum, cogumelo em conserva no mercado. Tem conserva em azeite também, um jeito diferente de fazer conserva. Conservas fermentadas, no Brasil aqui não é uma coisa comum, mas a gente pode aplicar técnicas de fermentação para fermentar o cogumelo, né? É uma coisa interessante. Também é biotecnologia, congelado vocês já viram. Enlatado, né, outra tecnologia que a gente esteriliza o material para durar mais tempo. Embalagem e refrigeração é mais comum, vocês vão encontrar por aí cogumelo fresco em bandejinha. E vários processamentos, né? Tem lá caldo Knorr de fungo e Portini, tem sopa Campbell de creme de cogumelo, variadas coisas aí de cogumelo. Coisas mais diferentes, vamos mostrar aí para finalizar agora nessa palestra. Produção de coisas de panificação com cogumelos. Como é que faz? Primeiro corta o cogumelo, seca ele, faz um pó e você coloca esse pó na massa. Aí você consegue fazer pão, consegue fazer bolacha, consegue fazer tudo que é coisa de panificação incorporando o cogumelo ali. Isso abre um ramo, né, de produtos biotecnológicos aí. O artigo fala tudo sobre isso, esse artigo aqui. Chocolate. Então tem essa empresa aqui. Vocês podem gastar módicos $55 para comprar 10 barras dele, né? Mas deve ser bom, ganhou 5 estrelas aqui da galera, então eu não estou fazendo propaganda, mas eles podiam me mandar uma caixa dessa depois, dessa daí, né? Eles colocam vários cogumelos aqui, ó. Eles colocam reishi, chaga, cordyceps, juba de leão, shiitake, maitake, enoquitake, agaricus, mexima, que eu nunca tinha ouvido falar, esse passou da minha cultura, tremelo, rose hips, esse eu também não conhecia. Então eles colocam vários cogumelos dentro desse chocolate. O que mais? Eu tô quase terminando, pessoal. Não se impacientem. Café. Café com cogumelo. O pessoal tem colocado lá uma marca de café com cogumelo, outra marca de café com cogumelo. Com chocolate também, né? Nesse sentido de chocolate líquido, assim, né? Também o pessoal faz o café com cogumelo, várias marcas no mercado de café com cogumelo. Cerveja com cogumelo, tem também cerveja com cogumelo, né? Algumas que o pessoal tem aí tentado fazer, né? Uma vez eu prestei uma consultoria sobre isso, né? Cerveja com cogumelo. Em Curitiba tem o pessoal fazendo, São José dos Pinhais lá, na verdade, uma cerveja com cogumelo. E para finalizar, óbvio, né, que a primeira ideia que vocês poderiam ter que é bacon de cogumelo, né, que é a coisa mais parecida com cogumelo que vocês poderiam imaginar. É essa empresa que faz um bacon de cogumelo. Eles inicialmente estavam pesquisando materiais inovadores, né, para substituir isopor, compensado, borracha, etc. E eles conseguiram chegar num material que parece bacon. E aí eles fritaram, colocaram condimentos e eles vendem como bacon. Não tem limite, né, pessoal? Puxa vida. É tudo de cogumelo, né? E isso que eu tentei colocar aqui, as coisas que estão mais em voga hoje. Tem aí de tudo. Um aluno ontem me falou que o professor dele estava pesquisando um iogurte de cogumelo. Então, por aí vai. Um professor da Bahia, né? Ele falou que está pesquisando coisas de cogumelo. Beleza? Era isso que eu tinha para trazer hoje para vocês sobre biotecnologia de macronutrientes e substâncias derivadas. Foi assim, corridão. E um pouquinho de cada coisa, mas a minha ideia era justamente dar uma geral e fazer o mais amplo e mais cultura geral possível para vocês terem os vários caminhos agora, se interessarem, para ir mais a fundo. Fico à disposição de perguntas, né? Estou eu aqui à disposição de vocês. Ativei meu som. Muito obrigada pela palestra, Francisco. Deixa o carro passar aqui. Vou puxar um pouco o saco, porque eu gosto muito dessa biotecnologia, mas... Enfim, achei muito, muito interessante. E a gente tem a primeira pergunta do Guilherme, como seriam esses registros fósseis de cogumelos? Qual o tecido nele que é conservado?
Poxa, boa pergunta, e eu não vou saber responder, a gente tem que falar às vezes quando a gente não sabe, né? Mas é curioso ter aguentado tanto tempo e ainda ser possível a gente dizer que espécie ou que gêneros de cogumelos estavam ali, né? Sei lá, mais de 15 mil anos, 14 mil anos, e o pessoal ainda conseguiu fazer essa identificação. Então, não sei a fundo que técnicas que foram utilizadas, né? Eu acho que podem ter sido utilizadas técnicas moleculares, ou o conjunto delas, né? Morfológica e molecular. Então, me pegou. Nessa, você me pegou. Vou ter que pesquisar agora para descobrir como é que eles sabem isso. Mas sabem, publicado em periódico confiável, né? Então, acaba sendo uma informação, acho que confiável, sim. É igual a Lavínia comentou, porque não é algo que desperta uma curiosidade assim tão automática, né? Essa parte histórica, acho que nem o pessoal aqui tinha parado para pensar em si. Eu tenho uma resposta, eu não sei se há, ou tenho uma pergunta, não sei se há uma resposta também, mas tem um motivo para essa resistência, para ter esse gap de medidas regulatórias para a produção de cogumelo medicinal aqui no Brasil? Boa pergunta também, aí eu tenho umas suposições, né? Uma delas é que o Brasil, por muito tempo, a gente conseguia classificar ele como um país micofóbico. Então, tem aí países micofílicos e micofóbicos. Tem aqueles que têm uma apreciação, têm um gosto por cogumelo, e tem várias culturas que têm uma aversão, têm um medo de cogumelo. E é engraçado, porque a cultura brasileira, ela se formou a partir do cruzamento de várias culturas, várias outras, né? E, assim, os povos colonizadores europeus, que vieram os colonizados, tinha uma cultura de cogumelo interessante. Mesmo os portugueses, espanhóis, mas os outros que vieram logo depois, né, italianos e enfim, tinha cultura de cogumelo bastante. Mas ao chegar aqui, de alguma maneira, isso não foi transmitido. Tem algumas famílias que têm esse hábito de consumo de cogumelo, mas acabou ficando mais restrito e, no geral, as pessoas formaram um tipo de medo. Os povos tradicionais do Brasil também tem utilização de cogumelo. Você pega os Yanomami, por exemplo, eles conhecem uma porção de cogumelo e utilizam uma porção de cogumelo. Mas isso não passou pela nossa cultura. Eu não sei. Provavelmente, assim, minha suposição, pessoas que vieram de outros lugares e acabaram tendo acidentes com cogumelos aqui no nosso território, e depois passaram essa informação adiante de uma maneira que foi se amplificando e as pessoas foram ficando com medo de comer cogumelo, mesmo que fosse parecido com cogumelos do seu país de origem. Aqui no Brasil eles tinham medo de consumir porque pode ser algo diferente, por ser uma terra diferente. E isso foi aumentando na cabeça das pessoas, né? E acho que isso está mudando só faz pouco tempo. Eu acho que eu até ajudei um pouquinho com a Como Brás ali a tirar um pouquinho desse mito de cogumelo, né? Que é tudo venenoso, que é tudo, né? Porque isso, né? É um estigma que não precisava ter com os cogumelos. Mas eu acho que agora a gente está caminhando, pelo menos no ambiente acadêmico, a gente tem muita gente fazendo pesquisa. E faz alguns anos eu participei de uma consulta pública em que estava para ser elaborado um projeto de lei para regulamentar pelo menos cogumelos da medicina chinesa. Então, algum avanço eu acho que está tendo. Eu estou um pouquinho por fora, mas pode ser que eu esteja desatualizado, né? Mas a minha última informação era essa, que ainda não tinha grandes avanços, mas que estava apontando na direção de que logo as coisas estão normatizando por aqui. Aí você falou das pesquisas, e tem um polo aqui onde você fala, e essa região é onde saem as pesquisas, onde se tem mais estudos sobre biotec aplicada a cogumelos aqui no Brasil. Vocês sabem que aí em Brasília vocês têm a Embrapa, Recursos Genéticos e Biotecnologia, né? Sim. E aí, de todas as Embrapas, é a Embrapa que tem assim um foco em cogumelo, em produção de cogumelo. Interessante. A professora Araíde Holtzurden é assim um clássico da literatura nacional de cogumelos e as palestras dela são ótimas. Eu encontrei ela em alguns eventos e a Embrapa daí é excelente na parte de desenvolvimento de biotecnologia de macrofungos, pode ter certeza. Mas tem outros polos. São Paulo é um polo comercial, por exemplo, onde tem mais produção. Então, ali tem pesquisa também, o pessoal nas universidades de São Paulo pesquisa bastante cogumelo. E no Paraná aqui é expressivo. Vou dizer que no Brasil todo está surgindo mais gente. Mesmo no meio acadêmico, isso tinha um pouco de aversão um tempo atrás, pessoas tinham medo de trabalhar com isso e ficar estigmatizadas. Hoje é cool, assim, é uma coisa legal você trabalhar com cogumelo, é bem visto pela sociedade. Mudou muito nos últimos tempos.
E aí tem uma segunda pergunta do Guilherme, quais seriam boas características para o melhoramento dos cogumelos? Coisa, né? A nossa criatividade é o limite nessa parte. A gente pode tentar levar isso para diversas áreas, né? A palestra de hoje foi mais na parte alimentícia, então é a questão de conteúdo nutricional, a questão dessas substâncias ativas nutracêuticas, dá para tentar aumentar a concentração delas, mas a gente pode pensar no produtor também, a gente tentar fazer variedades que aguentam climas diferentes, substratos diferentes. Se a gente estiver pensando em tratamento de resíduos, a gente pode estar adaptando eles a consumir diferentes nutrientes. Então, tem muitas coisas para a gente tentar mexer nessa biologia dos macrofungos a nosso favor, né, para alimentação. Outra área atual agora é materiais, né? Então, o pessoal está fazendo substituto de couro, assim como aquele bacon ali. Tem gente substituindo couro para vestimenta, tentando substituir isopor, tentando substituir material de construção e revestimento. Então, o melhoramento genético para esses fungos deve ser totalmente outro do que para alimentos, né? Tem que daí ter proteínas estruturais, coisas que são para, né, fazer estrutura mesmo. Então, é diversificado. Estão usando agora até como um arcabouço, um scaffold para fazer cultivo de células. Como é que fala isso? Para criação de tecidos, né? Quando a gente tem que ter uma armação para que as células colonizem, o pessoal está tentando fazer isso usando tecido fúngico também. Então, vai longe as aplicações de cogumelo. É, dá para sonhar. Então, é isso. Acho que não temos mais perguntas. É, não temos mais perguntas. E eu queria agradecer de novo, assim, pela disponibilidade, pela disposição. Foi muito interessante mesmo, você passar esse conhecimento para a gente, tá bom, Francisco? Muito obrigada. Obrigado novamente pelo convite. Me coloco à disposição se alguém tiver dúvidas posteriores ou tiver alguma proposta aí para fazer algum trabalho em colaboração. Estou aberto às propostas. Bom, até mais, Francisco. Obrigada. Então, gente, antes da gente entrar no intervalo, eu quero lembrar que o formulário já está disponibilizado. Acho que já está tudo bem com o formulário. Não sei, se não tiver, a gente vai corrigir. E lembrar que a palavra-chave é OGM, Organismos Geneticamente Modificados, tudo em maiúsculo. É importante para contabilizar a presença de vocês. Assim, a gente volta às 15h30 para a nossa segunda palestra, tá bom? É isso, gente. Tchau.
Boa tarde de novo, gente. Sejam bem-vindos à segunda palestra, dando continuidade ao nosso ciclo de hoje, segunda e última palestra. Agora a gente aborda a biotecnologia verde. Antes de chamar o próximo palestrante, eu vou reafirmar aqui alguns avisos. Os certificados eles só vão ser concedidos diante do pagamento do ciclo de palestras e uma presença mínima de 75% em todo o ciclo. Vamos ter um formulário disponibilizado ali no chat, lá para o final da palestra também, bem como a palavra-chave que vai passar aqui na tela durante a palestra. Sigam o nosso Instagram, @cibit.unb. A gente tem produtos no site www.cibitunb.com, lá tem camiseta, tem botão, eco bag, então deem uma olhada, tá bem legal. Mas enfim, continuando o nosso ciclo, eu apresento para vocês a palestra intitulada Proteômica aplicada ao estudo da morfogênese vegetal in vitro, que vai ser ministrada por Lucas Xavier. Ele é licenciado em Ciências Biológicas pela Universidade Estadual do Norte Fluminense, Darcy Ribeiro, mestre em biotecnologia vegetal e atualmente doutorando na mesma instituição. Tem experiência em biologia molecular e proteômica aplicada ao estudo da morfogênese vegetal in vitro e os seus interesses de investigação se centram nos campos da embriogênese somática em cana-de-açúcar e Arabidopsis thaliana, utilizando aí abordagens ômicas para descobrir e validar novos players envolvidos no crescimento e desenvolvimento de plantas. Seja muito bem-vindo, Lucas. Boa tarde, Ana. Muito obrigado pela apresentação. Gostaria de fazer um teste com o meu áudio, você me ouve bem? Tá tudo certo. Então ok. Eu fiquei curioso, né, de como vocês chegaram até mim para estar realizando esse convite, mas é uma coisa que a gente pode conversar depois. E se tiver tudo certo, eu posso já projetar aqui a minha tela e iniciar a palestra. A palavra é... Tá ok. A minha apresentação está aparecendo? Poderia confirmar para mim? Tá tudo certinho. Então, tá bom. Boa tarde a todos, novamente. Já fui apresentado. Eu gostaria só de acrescentar algumas características, né, sobre a minha formação, sobre a minha história acadêmica. Desde 2019 eu faço parte do Laboratório de Biotecnologia aqui da UENF, onde eu já fiz parte da minha iniciação científica, também realizei o meu mestrado e agora eu estou com 19 meses de doutorado no meio do meu segundo ano e eu tenho trabalhado bastante com a morfogênese in vitro de plantas, como se dá o desenvolvimento de embriões, de órgãos, de tipos celulares. E no laboratório de pesquisa, o grupo de pesquisa que eu estou inserido, ele tem expertise aí na micropropagação vegetal, na aplicação de ferramentas ômicas para o entendimento, né, do desenvolvimento in vitro. E também... de forma majoritária, né, aplicação de proteômica para encontrar aí proteínas com papel regulatório nesses processos. Eu sou orientado pelo professor Vanildo Silveira, é um grande nome na proteômica brasileira, atualmente um dos maiores grupos de pesquisa de proteômica do Brasil, um dos líderes, né, é o professor Vanildo Silveira. Então, vou estar apresentando para vocês aqui... algumas informações, né, sobre a abordagem proteômica, em seguida falar sobre alguns resultados que nós já alcançamos aplicando essas ferramentas aí para entender a embriogênese de plantas. Então, vamos seguindo. Eu não sei se eu tenho exatamente uma hora ou uma hora e 15 minutos para minha palestra, eu acredito que vai ter uma parte no final para a gente estar tirando as dúvidas. Perfeito. Então, eu gostaria de começar falando rapidamente sobre as ômicas e como elas se desenvolveram aqui para estudar principalmente o fluxo da informação gênica, que a gente sabe que vai lá desde a replicação do DNA
passa pela transcrição da molécula do RNA, que pode ser traduzido aí numa proteína. E as ferramentas, né, para análises ômicas de alto rendimento, elas se desenvolveram principalmente aí para estudar esse fluxo de informação biológica que vem lá desde o DNA. E aí foram desenvolvidas diversas ferramentas, né, para estudar essas diferentes moléculas biológicas. Então, nós temos sequenciadores de DNA, nós podemos estudar o RNA através de microarranjo e técnicas mais novas de RNA-seq para poder alcançar o transcriptoma e o genoma, utilizando abordagens que muitas vezes são parecidas. A proteômica se desenvolveu bastante a partir de abordagens de eletroforese em gel e não tão recente, mas, né, desde os anos 2000, tem se utilizado muito espectrômetro de massas para estudar as proteínas e o proteoma. Assim como o metaboloma emprega ferramentas de espectrometria de massas, e desde então foram se desenvolvendo diversas outras abordagens ômicas para estar tendo informações em larga escala sobre não só o fluxo de informação gênica, mas hoje em dia praticamente aí de quase qualquer grupo de molécula biológica. Mas só para a gente entender aí como é difícil, né, e como é importante estudar de forma profunda não só as abordagens, né, mas as modificações que as moléculas também podem ter. Então, o fluxo de informação gênica, a regulação dos genes não termina na proteína. Na proteômica, a gente tem interesse também, muitas vezes, nas modificações pós-traducionais que as proteínas podem ser submetidas. Uma delas, que é mais estudada, é a fosforilação, mas, como vocês já devem saber, também existe a glicosilação, metilação, hidroxilação, entre outras diversas modificações pós-traducionais que também são importantes aí para a gente estar estudando proteínas. Isso daqui é uma característica bem da proteômica. O RNA mensageiro, o DNA, eles não apresentam essa profundidade de modificações, né? O sequenciamento normalmente já é suficiente. Mas, então, por que estudar proteínas? Simplesmente porque elas, a gente pode dizer, são as mãos da biologia. Através das proteínas que a biologia funciona, que as vias metabólicas ocorrem, que as células têm uma estrutura. Então, é muito importante estudar as proteínas para entender aí como um processo biológico pode estar ocorrendo em determinado momento, ou o papel das estruturas da proteína em determinado tipo celular. E grande parte do estudo das proteínas se concentra aí em estudar a composição dessas proteínas. Eu imagino que lá das aulas de bioquímica, vocês lembram que as proteínas, elas são constituídas por aminoácidos que têm grupos R específicos e que vão determinar a função e as características químicas dessa proteína. A gente tem uma lista com pelo menos 20 aminoácidos, que são os mais importantes para a gente estudar proteômica. Existem outros aminoácidos na natureza, principalmente em bactérias, mas essa listinha aqui, provavelmente, vocês conhecem vários desses aminoácidos. Eu vou destacar aqui alguns que eu acho muito importantes, como, por exemplo, a tirosina, a treonina e a serina, que são alvos para fosforilação, é aquela modificação pós-tradicional
que eu acabei de falar para vocês. A lisina e a arginina são dois resíduos relativamente importantes para a abordagem proteômica que eu vou focar com vocês, abordagem bottom-up, porque são os alvos da tripsina, é onde a tripsina realiza a clivagem das proteínas. Isso é muito importante na etapa de digestão, quando a gente está preparando uma amostra de proteômica para fazer um sequenciamento em larga escala. As cisteínas ajudam a estabilizar a estrutura das proteínas, e entre outros. Não vou focar muito nesses aminoácidos, né? Vocês já devem conhecer bastante sobre eles, mas só para ilustrar para vocês que a proteômica ela é muito baseada na sequência desses aminoácidos em uma determinada proteína. Então, uma vez que a gente conhece a sequência desses aminoácidos na proteína, a gente consegue identificá-la, inferir a sua função, identificar domínios conservados, entre outros. Então, quando a gente começa a estudar as proteínas, a gente é introduzido logo de cara a estrutura que as proteínas podem ser representadas, podem ser encontradas. A estrutura mais básica é a estrutura que a gente chama de primária, e ela é simplesmente a sequência específica dos resíduos de aminoácidos representados aqui, cada um por uma letrinha. Então, aqui embaixo tem a representação do que a gente chama de uma sequência FASTA. Ela é uma sequência de duas linhas, sendo que a primeira linha é um identificador e a segunda linha é a sequência da proteína. Essa sequência FASTA aqui tem várias linhas, mas é simplesmente porque tem uma quebra de linha aqui para a sequência caber toda nessa tela. Mas essa sequência FASTA seria só a primeira linha com o identificador e uma segunda linha muito grande contendo a sequência de aminoácidos da proteína. Essa é a sequência primária. A estrutura secundária ela já incorpora algumas características da proteína, principalmente em relação ao seu formato tridimensional. Então, nós já temos as folhas betas e as alfa-hélices, que são estruturas secundárias formadas a partir da interação entre aminoácidos que estão próximos. E eu perdi um slide aqui. Deixa eu ver. Não, tá. Desculpa. A estrutura terciária ela já é mais complexa do que a secundária, porque envolve a interação entre aminoácidos que estão distantes. Eu tinha um esquema aqui para mostrar isso, mas eu acabei perdendo. E a estrutura quaternária, que é o último nível, ela vai ser aí a interação entre diferentes cadeias polipeptídicas, que podem formar uma única proteína ou até um complexo que vai desempenhar alguma função específica. E hoje em dia, uma das principais ferramentas que é aplicada para o estudo de proteínas é o espectrômetro de massas, que consegue separar íons com base na relação massa-carga de cada substância. E hoje em dia, para a proteômica, já existem abordagens que separam os íons não só pela massa-carga, mas também pelo formato tridimensional da molécula, e isso aumenta muito a identificação de proteínas no mesmo experimento. E o espectrômetro de massas, ele pode ser dividido aí em pelo menos três partes. Uma fonte de ionização, que fica logo na entrada desse espectrômetro de massas, um analisador de massa-carga, que vai conseguir separar os íons que estão chegando da fonte de ionização
tanto pelo tamanho quanto pela carga da molécula. E, no fim, o detector ele vai medir tanto a intensidade quanto gerar um sinal para cada íon que está chegando. Então, de forma geral, isso é um espectrômetro de massas. Aqui eu coloquei só para ilustrar algumas fontes, né, de analisador de massas mais utilizados. Isso porque o analisador de massa ele é o coração do espectrômetro de massas. Existem diferentes tipos. Um dos mais conhecidos é o time of flight, nós chamamos de TOF. Ele vai estar separando aí os íons pelo tempo de voo em um tubo que contém uma diferença de potencial. E isso vai estar relacionado tanto com o tamanho quanto pela carga da molécula. Então, esses íons eles chegam juntos ou são acumulados após a ionização, são separados pelo espectrômetro de massas e à medida que eles vão chegando no detector do equipamento, isso vai gerando um sinal que pode ser utilizado para codificação e identificação das proteínas. Existem outros tipos de analisadores de massas, o quadrupolo também é muito popular. Ele consiste, né, em quatro barras metálicas que alternam a voltagem de acordo com e também uma radiofrequência, e isso filtra determinadas faixas de massa-carga, fazendo com que aí os íons sejam separados com base nessa propriedade. Em relação ao detector, né, a ideia é similar com o TOF. Então, à medida que esses íons vão sendo separados, eles vão passando pelo analisador de massas e sendo detectados aqui no fundo. Como a gente está falando de proteômica, esses íons que eu falo para vocês, eles podem ser os peptídeos das proteínas. E por que peptídeos, né? Eu vou entrar nesse detalhe em breve. Existem outros tipos de analisadores de massa, mas eu não vou entrar em detalhes. Essa apresentação ela faz parte de um curso de duração de 4 horas, então eu sintetizei bastante o que é a técnica para a gente conseguir entender melhor os resultados no final. Então, existem diferentes layouts de espectrômetros de massas. Eu estava falando para vocês sobre como eles são importantes para o estudo da proteômica, e normalmente não se usa mais só um espectrômetro, só um analisador de massa-carga para a proteômica moderna, vamos dizer assim. O que a gente tem hoje nos espectrômetros de massas é uma combinação de analisadores. Então, nós temos, por exemplo, o Orbitrap. Nesse caso aqui, ele incorpora um quadrupolo que é utilizado para fragmentação. Nós temos aqui também, nesse outro layout, um quadrupolo associado com o Orbitrap. Nós podemos ter também triplo quadrupolos, são vários analisadores de massa-carga do tipo quadrupolo em série, e isso permite analisar a relação massa-carga e separar os íons em diferentes etapas da aquisição dos dados. Existe também a combinação de quadrupolos com o TOF. Esse daqui é um layout de um espectrômetro de massas que nós temos na UENF, o Synapt G2SI. E a ideia do que se tem
para identificação e quantificação de proteínas hoje, consiste no, na seguinte lógica, né? Então, nós vamos ter aqui, no início, as proteínas chegando, ou fragmentos dessas proteínas, no, o que nós mais utilizamos são os peptídeos trípticos, vocês vão compreender logo adiante. Então, nós injetamos esses peptídeos no espectrômetro de massas, esse espectrômetro de massas vai analisar um pouquinho de cada peptídeo por vez, ele vai fazer esse filtro de massas, e à medida que esses íons, os peptídeos ionizados, forem sendo selecionados pelo primeiro analisador de massa-carga, eles são fragmentados numa câmara de colisão, nesse caso aqui, existem outras abordagens para fragmentar íons, e no terceiro quadrupolo eles são identificados novamente. Isso é uma abordagem bem interessante, bem simples para a gente entender, né? Assim, como que eu vou saber a sequência de uma proteína? Segundo essa lógica aqui, a gente vai desmontar essa proteína toda e através dos aminoácidos dela, que vai ser os últimos pedacinhos, vamos dizer assim, os menores pedacinhos da proteína, a gente consegue ir juntando esses fragmentos e está realizando a identificação aí de centenas a milhares de proteínas em um mesmo experimento. Isso porque a relação massa-carga de íons daqueles 20 aminoácidos e de outros vários já é conhecida. Então, o que a gente tem são os peptídeos de diversas proteínas, de uma amostra complexa de proteínas, muitas vezes, sendo selecionados primeiro, pelo primeiro analisador de massa-carga, para serem analisados aos poucos. Então, aqui tem uma mistura, o primeiro analisador de massa-carga ele consegue separar para cada peptídeo ser analisado quase que exclusivamente. Existem abordagens que essa seleção não é feita, né? Isso chega tudo para a câmara de colisão. Mas nesse exemplo aqui, a gente tem a seleção de um peptídeo. Esse peptídeo ele tem uma composição de aminoácidos, e se a gente quebrar esse peptídeo utilizando uma câmara de colisão, o que a gente vai ter são diversos pedacinhos desse peptídeo. Então, a gente vai ter tanto os aminoácidos livres, quanto pedacinhos, que nesse caso aqui, por exemplo, vai ser um pedacinho, um fragmento, com a massa carga referente ao aminoácido V e ao G. Então, se a gente fizer a soma aqui da razão massa-carga de cada um desses aminoácidos, a gente chega na razão massa-carga do fragmento que foi gerado pela câmara de colisão. Então, vai ter esse pedacinho, vai ter esse outro pedacinho, que vai ser a massa-carga de VG mais a massa-carga do aminoácido W, vai ter um outro pedacinho, que vai ser VGW mais a massa-carga do P, e por aí vai. O nosso software, existem diferentes softwares, né, que vão fazer o processamento do espectro depois, e com base nisso, é possível tá obtendo aí a sequência do peptídeo. E como vocês sabem, cada peptídeo ele é codificado por 3 nucleotídeos no DNA. Então, um peptídeo como esse aqui, com apenas 6 aminoácidos, ele já corresponde a 16 a 18 nucleotídeos no DNA. E
Para quem já tem uma familiaridade com biomol, sabe que um primer, por exemplo, que é bastante específico, ele vai ter aí mais ou menos 20 nucleotídeos. Então, mesmo com fragmentos bem curtos, é possível estar identificando uma proteína inteira. Essa daqui é a lógica geral, então. A gente quebra a proteína todinha e, com base nos fragmentos, que vão conter aí os aminoácidos com massa carga conhecida, a gente consegue determinar a sequência do peptídeo e depois estar realizando a identificação da proteína. Claro que tudo isso é feito por um servidor com alto poder de processamento. O nosso papel como biólogo, no caso de vocês, né, eu acredito que são biotecnólogos, né, ou biotecnologistas, né, não sei, depois vocês me falam. O nosso papel muitas vezes é preparar a amostra e principalmente ter uma pergunta científica muito bem amarrada, com poucos furos, e isso vai ser importante para estar determinando aí qual abordagem de proteômica vai ser a mais adequada para o nosso trabalho. Como eu disse para vocês, os peptídeos, né, eles podem ser selecionados pelo primeiro analisador de massa carga, e essa abordagem a gente chama de DDA, é a Data Dependent Acquisition, ou seja, só os peptídeos com maior abundância vão ser sequenciados. Só os peptídeos mais abundantes vão ser selecionados, fragmentados e analisados pelo segundo analisador de massa carga. A outra abordagem, que a gente não seleciona o precursor, a Data Independent Acquisition, essa sigla está errada, né? No caso seria DIA, não há seleção dos precursores mais intensos, onde todos os íons, né, todos os peptídeos, eles vão ser fragmentados e sequenciados. Isso acaba gerando um espectro de massas muito mais complexo, mas é uma abordagem que tem sido bastante utilizada porque permite identificar um número maior de proteínas, óbvio que com um grau de confiança um pouco menor em relação ao DDA, porque no DDA a gente analisa um peptídeo por vez, então isso dá uma sensibilidade maior para o equipamento. Todo o processamento, né, desses dados, eles já são feitos por diferentes softwares. Então, tem diferentes etapas para estar identificando e quantificando as proteínas com base no espectro de massas. Isso porque o mesmo peptídeo, né, ele pode ter uma sequência parecida entre proteínas diferentes, e as proteínas diferentes elas também vão ter fragmentos específicos. Então, a gente consegue identificar as proteínas, mas para quantificação, muitas variáveis aqui elas têm que ser levadas em consideração. Diferente de quando a gente tem o que é chamado de peptídeo único. O peptídeo único ele contém uma sequência que só determinada proteína tem. Então, quando é um peptídeo único utilizado para identificação e quantificação de uma proteína, a gente tem um dado mais fácil de analisar. E existem, então, diferentes abordagens de proteômica, diferentes ferramentas, e cada uma tem vantagens e desvantagens. É difícil entrar em desuso, né, e nunca mais ser utilizado qualquer abordagem dessa, porque elas têm características aí que vão ser interessantes para diferentes trabalhos. E também, tanto a abordagem que nós vamos utilizar, quanto o tipo do experimento,
eles são dependentes um do outro. Então, se eu mudo o tipo de experimento, vão ter abordagens proteômicas que são melhores para o meu contexto ali que eu tô estudando. Da mesma forma, se eu tenho alguma limitação aqui nas abordagens, vai ter algum desenho experimental que é melhor para mim. O que mais importa, no final das contas, é o que vai ser respondido. A gente pode identificar 1.000, 5.000, 2.000 proteínas, mas se a pergunta científica ela não estiver bem clara, bem estabelecida, os dados por si só eles não vão falar nada para a gente, né? Isso vai dificultar muito a nossa análise. É o caso clássico da pessoa que quer fazer uma proteômica ou uma análise ômica para ver o que está diferente. O que está diferente não é uma pergunta científica. As proteínas regulatórias, as vias metabólicas, os processos biológicos, as quinases, os fatores de transcrição, o envolvimento deles no seu processo biológico é que é a pergunta e a hipótese, muitas vezes, né? Vou falar rapidamente de algumas abordagens dentro da proteômica. Uma grande diferença, né? Existe aí entre as técnicas que usam gel e as técnicas que são livres de gel, que não usam gel. E a possibilidade de trabalhar sem géis para a separação das proteínas surgiu com o desenvolvimento aí e avanço da cromatografia líquida, que permitiu aí separar os peptídeos já durante a corrida, não necessitando aí uma separação prévia, que muitas vezes é feita através de eletroforese 1D ou 2D, para estar fracionando ou isolando as proteínas. O gel, só para a gente lembrar, esse aqui é uma ilustração de um gel 1D de proteína. Ele realiza a separação pela massa molecular, então uma diferença de potencial é aplicada em um gelzinho que normalmente é de poliacrilamida. Nós adicionamos a nossa amostra com diversas proteínas no pocinho do gel e com a aplicação de uma diferença de potencial por um determinado tempo, a malha do gel é capaz de separar as proteínas com base na sua massa molecular, no tamanho delas. E aí, no final, a gente consegue cortar o gel e pegar as proteínas com massa, com uma faixa de massa específica, para analisar elas em grupos, né, ao invés de analisar a amostra complexa toda de uma vez. Já na cromatografia líquida, nós realizamos a digestão das proteínas e o que nós temos no sistema de cromatografia líquida são os peptídeos. Essas estruturas que eu estou mostrando aqui, elas não são de peptídeos, é só um esquema de cromatografia líquida de fase reversa, é que é a mesma ideia do que nós usamos na proteômica. Então, nós temos dentro do cromatógrafo líquido uma coluna de carbono 18, que é muito hidrofóbica e interage bastante, né, interage muito com os peptídeos que são formados, né, por carbono. Então, com baixo gradiente de solvente orgânico, né, se a gente tiver muita água passando pela coluna junto com os nossos peptídeos,
os peptídeos eles vão tender a interagir com a coluna de C18, e se a gente for aumentando a razão de solvente orgânico que está passando pela nossa coluna, solvente orgânico ele interage mais do que os solventes aquosos com os peptídeos, e isso vai liberando os peptídeos dessa coluna. Então, cada peptídeo ele vai ter uma afinidade específica com essa coluna, e ao longo de uma corrida, aqui na UENF, por exemplo, nós realizamos corridas de proteômica com aproximadamente 90 minutos. Então, durante esses 90 minutos, os peptídeos eles vão sendo liberados dessa coluna e sendo analisados aos poucos aqui pelo espectrômetro de massas. Aqui, então, está só um workflow do que a gente tem como sendo os passos de uma análise proteômica. Então, no início aqui, a gente tem a seleção e coleta das amostras. Na morfogênese in vitro, nós usamos células, linhagens de células embriogênicas de plantas que nós conseguimos obter através de tratamentos com hormônios. Então, nós extraímos essas proteínas, realizamos a digestão tríptica para estar realizando o sequenciamento com abordagem bottom-up. Essas proteínas elas podem ser rotuladas ou não. Nós usamos a abordagem label-free, que não rotula quimicamente as proteínas. E, por fim, né, mas não exatamente o fim da análise, pelo menos o fim da aquisição dos dados, né, é aqui no espectrômetro de massas associado ao sistema de cromatografia líquida. Para a proteômica, a gente já usa o UPLC, não utilizamos o HPLC, porque uma característica do UPLC é que ele consegue injetar nanolitros no espectrômetro de massas. Então, muitas vezes, a gente tem pouquinha amostra. Com o UPLC, nós conseguimos usar, por corrida, aí, 3 ou 4 microlitros de volume, contendo os peptídeos que a gente quer sequenciar. Depois da terceira etapa, os passos 4 e 5, eles são totalmente em sílico. Então, é o processamento dos dados e a quantificação das proteínas, seguido aí pela análise funcional, identificação de interações. E aqui, só para a gente já ir fechando alguns assuntos dessa parte de preparo de amostra, né, das diferentes abordagens. O gel, ele tem sido aposentado nos últimos anos e sido utilizado exclusivamente para algumas abordagens específicas, né, ou quando há necessidade de fracionar as proteínas. Enquanto a abordagem gel free, que utiliza muito a cromatografia líquida, ela está crescendo muito, né, desde o início dos anos 2000, muito por conta do desenvolvimento de novos equipamentos e também pela facilidade em automatizar esse processo. Esse slide aqui ele é bastante importante, né, porque hoje o que a gente tem de grandes abordagens na proteômica é o que a gente chama da abordagem bottom-up e da abordagem top-down. Eu tenho mais familiaridade com a abordagem bottom-up, que emprega uma etapa de digestão das proteínas com uma protease específica, a tripsina é a mais utilizada, e isso facilita muito o sequenciamento simultâneo de diversas proteínas, porque
o espectrômetro de massas vai analisar apenas pedacinhos de cada proteína, e não a sequência toda, né? Diferente da abordagem top-down, onde as proteínas não são digeridas e o espectrômetro de massas vai ter aí que realizar a separação, né, e a análise da sequência da proteína completa, né? Isso vai resultar numa cobertura total da sequência. A abordagem top-down ela é muito aplicada para estudar modificações pós-traducionais. Aqui nessa imagem, por exemplo, a sequência da proteína é mostrada nessa linha e as formas geométricas, né, o triângulo, o círculo e o quadrado, eles representam modificações pós-traducionais ao longo da cadeia dessa proteína. E na abordagem top-down, dificilmente eu tenho a perda dessas modificações pós-traducionais. Mas na abordagem bottom-up, como eu acabo gerando muitos peptídeos que não vão ter modificações pós-traducionais, e são da mesma proteína, muitas vezes eu posso perder essa informação biológica durante o sequenciamento. Aqui, por exemplo, nesse exemplo, nessa imagem que mostra a digestão para a realização de uma abordagem bottom-up, a gente tem a perda dessa modificação pós-tradicional representada pelo triângulo. Bom, mas como a top-down, né, ela estuda e sequencia toda a cobertura, né, de aminoácidos da proteína, ela é menos aplicável para análises em larga escala. Então, se você tiver uma proteína específica já em mente, que você já quer estudar, a abordagem top-down talvez seja mais apropriada. Mas se você quiser identificar 10 mil, 1.000, 2 mil proteínas simultaneamente, a abordagem bottom-up ela vai ser aí a mais interessante para o seu estudo. Então, só um resumo do que a gente tem aqui, até aqui, né? Para a abordagem gel-free, nós temos a extração e obtenção das proteínas. Essas proteínas elas podem ser digeridas ou não, e injetadas no cromatógrafo líquido, seguido pela ionização e o sequenciamento aqui no espectrômetro de massas. O que vem depois disso é o que a gente chama de dry lab, né, ou análise em si. Eu vou falar rapidamente aqui de algumas abordagens para extração das proteínas, para quantificação e no preparo da amostra, focando principalmente aí na abordagem bottom-up. Então, para fazer uma proteômica bottom-up, ou também, né, a abordagem top-down, a primeira etapa é extrair essas proteínas, e especificamente para abordagem bottom-up, a gente precisa digerir essas proteínas utilizando alguma protease. E de forma geral, a extração de proteínas, a gente utiliza diferentes tampões, mas o processo normalmente ele consiste em coletar a amostra e macerar essa amostra, seja no tubo ou no cadinho, utilizando nitrogênio líquido, e adicionar o tampão que a gente vai utilizar para aquela amostra. Pode ser um tampão salino, pode ser um tampão de ureia, ou, no meu caso, o que eu utilizo é a combinação de ureia e tiureia. Nós utilizamos pelo menos um detergente para ajudar a desnaturar as proteínas. Nós precisamos reduzir essas proteínas também, para facilitar e manter a desnaturação delas.
entre outros, né? A gente pode proteger essas proteínas utilizando inibidores de proteases no, junto com o tampão. É, mais uma vez coletadas e solubilizadas no tampão, nós podemos centrifugar para tirar os debris celulares e coletar as proteínas no nosso tampão de extração. É, uma vez que essas proteínas elas estão coletadas no nosso tubinho, para abordagem bottom-up, nós vamos quantificar e digerir essas proteínas com alguma protease. A protease mais utilizada é a tripsina, tem diversos motivos para isso, ela é bem mais fácil de ser obtida em relação às outras, ela é baratinha, ela funciona muito bem, e além disso, aqui nesse esquema que tem várias barras coloridas representando a sequência de uma mesma proteína, e essa proteína ela foi sequenciada com abordagem bottom-up, utilizando diferentes proteases para estar realizando a digestão dos peptídeos. E aí os peptídeos identificados no sequenciamento eles estão coloridos aqui em diferentes regiões das proteínas. A tripsina é essa última aqui, ó, representada pelos peptídeos pretos. E como vocês podem observar aqui, comparando com as outras proteases, quando a gente usa a tripsina, a gente consegue peptídeos que cobrem uma grande porção da sequência da proteína. Então, a gente faz o sequenciamento de uma amostra de proteínas que foram digeridas com tripsina e depois a gente obtém o que nós chamamos de uma alta cobertura da sequência das proteínas. Então, a tripsina ela é mais baratinha e também funciona muito de uma forma muito boa, né? Aí para a sua aplicação na análise proteômica bottom-up. Mas o que a gente está caminhando, né, para um futuro próximo é para a utilização combinada de proteases, para estar aí alcançando toda a cobertura das proteínas, né? Não só utilizando mais a tripsina, mas combinando a tripsina com outras proteases. E uma vez que esses peptídeos eles foram gerados, eles podem ser sequenciados. As pessoas da biotecnologia conhecem bastante o NanoDrop. Essa aqui é uma versão antiga, né? A gente já tem ali no laboratório a versãozinha nova, que tem ele vem com uma tela parecida com um tablet, né? E é muito bonito, né? Todo mundo quer tirar foto com o NanoDrop. Principalmente os ICs. Vê o NanoDrop e aí já acha muito maneiro. Realmente é um equipamento bem robusto, né? E ele serve para DNA, para RNA, proteína, e para peptídeo, né? Ele funciona muito bem, principalmente porque depois da digestão os peptídeos eles já estão muito purificados. Então, a gente tem bastante difundido a quantificação de proteínas por absorbância em 260 nanômetros, mas isso já tá evoluindo bastante aí para a utilização da absorbância em 205 nanômetros, que é onde o esqueleto, né, dos peptídeos absorve muita luz UV, né? Então, no NanoDrop a gente utiliza a absorbância aqui em 205 nanômetros para estar quantificando os peptídeos purificados. Depois da quantificação dos peptídeos, eles já podem ser aplicados no espectrômetro de massas para estar sendo realizado o sequenciamento.
falar agora para vocês um pouco sobre os dados que eu tenho obtido durante os meus estudos, aplicando a proteômica para entender principalmente a embriogênese somática em cana-de-açúcar. Eu também trabalho com Arabidopsis italiana, que é muito importante para estudos de análise de genômica funcional, porque já tem diversos mutantes, muitos protocolos de biomol estabelecidos, mas também trabalho com mamoeiro, onde a embriogênese somática ela, tem sido aí muito estratégica, né, para a produção de clones para a agricultura. Bom, na morfogênese in vitro, né, e a própria embriogênese somática, a gente tenta responder uma das grandes perguntas da biologia, que é como células somáticas isoladas podem gerar novos indivíduos. As plantas têm uma grande plasticidade fenotípica, e inclusive a partir de células isoladas de um indivíduo adulto, pode-se desenvolver novas plantas, né, sem a necessidade da geração de células reprodutivas. Então, esse processo ele é uma das grandes perguntas na biologia vegetal. Nós acreditamos, no grupo de pesquisa que eu faço parte, que a proteômica ela é uma boa ferramenta para estudar esse processo. E uma vez, né, que a gente identifique proteínas ou entenda melhor a embriogênese somática, isso tem aplicações em diferentes áreas da biotecnologia vegetal, como a propagação clonal, através da micropropagação, e também a transformação e edição genética, que podem ser aplicados aí para o melhoramento vegetal, principalmente para aumentar a performance das plantas no campo. Em cana-de-açúcar, a gente já tem o protocolo de embriogênese somática estabelecido há bastante tempo, e a partir de uma única planta, a gente consegue, através do protocolo de embriogênese somática, gerar até 18 mil clones. Então, assim, vocês já podem imaginar que isso tem uma aplicação tremenda na agricultura, onde o plantio de cana praticado, ele ainda remete a 300 anos atrás, né? Ou seja, o plantio de cana no Brasil, ele inovou pouco ao longo do tempo. Então, a gente tem um processo aí que pode gerar clones em larga escala e ser aplicado na agricultura. O que a gente faz no meu laboratório é tentar entender e trazer aí informações sobre as transições de fase durante esse processo de micropropagação. O grupo de pesquisa do professor Vanildo já publicou diversos artigos sobre a embriogênese somática de cana-de-açúcar e como o proteoma regula esse processo. Então, a gente já tem informações de diversas famílias de proteínas, das vias metabólicas e também das interações que podem estar dirigindo a morfogênese in vitro de cana-de-açúcar. Eu vou focar nesse artigo aqui, que é o meu artigo mais recente, onde eu apliquei abordagens, né, multiômicas aí para estar compreendendo como a embriogênese somática é mantida e expressa em células embriogênicas de cana-de-açúcar. Então, nesse trabalho, o que que nós realizamos, né? O que que nós estudamos? Inicialmente, nós tínhamos
linhagens de células embriogênicas de cana-de-açúcar, isso aqui é o que a gente chama de calo embriogênico, e algumas células aqui nesse calo embriogênico formam embriões ao longo do processo de maturação. Os embriões aqui, no tempo 28, são representados por esses pontinhos verdinhos, são todos embriões de cana-de-açúcar. Nesse trabalho, para responder por que os embriões começam a se diferenciar, nós fizemos uma análise proteômica antes e logo no momento em que esses embriões começam a surgir e se diferenciar, né, dessas células com potencial embriogênico. Então, nós realizamos uma análise proteômica e comparamos esses dois tempos. Nesse artigo, o que foi muito inovador nele foi a aplicação de uma análise fosfoproteômica em larga escala. Só para avisar a comissão, eu estou acompanhando o tempo aqui, e aí se por acaso vocês precisarem me interromper ou... se eu não conseguir terminar todos os slides, tudo bem. Agora já é uma parte sobre os meus trabalhos, e aí tem bastante lá no meu currículo e nos artigos que já estão publicados. Então, nós aplicamos, né, não só uma proteômica em larga escala, mas também uma análise fosfoproteômica em larga escala, para identificar os eventos de fosforilação envolvidos aí nas etapas de multiplicação e maturação das células embriogênicas. Nós identificamos mais de 1.600 fosfoproteínas e mais de 1.500 proteínas nas células embriogênicas antes e durante, né, no momento ali da diferenciação dos embriões. Só lembrando, né, assim, por que que eu escolhi estudar fosforilação? Porque a fosforilação regula diversos aspectos, né, diversas características de uma proteína. Regula a localização celular, as interações, a atividade, e entre outras características que são centrais ali na regulação da expressão gênica. Então, nós identificamos várias fosfoproteínas, comparando as células embriogênicas, e nós observamos o seguinte. As células embriogênicas de cana-de-açúcar, elas estão submetidas a uma grande modulação de diversos repressores transcricionais. Então, nós observamos que a desfosforilação desses repressores, ela é crucial aí para a diferenciação dos embriões somáticos. Por outro lado, a fosforilação de várias proteínas envolvidas aí com a padronização do embrião, com o metabolismo energético e também com o desenvolvimento vegetal de embriões, né, não só in vitro, estão regulados durante a diferenciação. Além disso, nós também encontramos proteínas, como por exemplo o argonauta, que está envolvido aí com a regulação epigenética e do acúmulo e expressão de RNA mensageiro. As proteínas, elas não trabalham sozinhas. Então, sempre que a gente faz uma análise proteômica, a gente procura por interações entre proteínas que são coacumuladas ou correguladas. Aí aqui, só para ilustrar nesse trabalho de fosfoproteômica, nós identificamos muitos reguladores transcricionais que são fosforilados e têm uma interação predita que pode estar envolvida aí na regulação da competência embriogênica, né, do potencial de desenvolvimento em cana-de-açúcar. Além disso, nós também sempre buscamos
e identificamos proteínas quinase, por exemplo, essa KIN10 e a SNARK2, elas são proteínas quinases, né, que vão ter um papel aí na regulação de outras proteínas. E já durante a diferenciação dos embriões, a gente observa a fosforilação de proteínas envolvidas aqui com o fotossistema, ou seja, geração de energia, transdução de sinal, com a regulação aqui de quinases dependentes de cálcio, também regulação transcricional através de argonauta, né, como acabei de falar para vocês, e também a modificação pós-tradicional de proteínas, como é o caso aqui de ubiquitinas fosforiladas. Essa fosfoproteína que está envolvida com a sumolização é um tipo de modificação pós-tradicional também que vem sendo mais estudado, né, e entendido nos últimos anos. E também a acetilação de histonas, que, como vocês sabem, é um grande regulador aí da expressão de genes. Além de proteínas envolvidas no metabolismo de hormônios e também na geração de gradientes eletroquímicos de prótons. Existem outras diversas interações, né, que foram identificadas nesse trabalho. Vocês imaginam um grupo de dados com mais de 3 mil proteínas, e ele tem um poder muito grande, né, para explicar aí quase que qualquer processo biológico. No futuro vão ser identificadas, né, com novos espectrômetros de massas, um número maior de proteínas. Mas atualmente a gente já está alcançando uma boa fração do proteoma, vamos dizer assim. Nesses trabalhos de fosfoproteômica, é muito importante identificar o motivo de fosforilação dos fosfopeptídeos e das fosfoproteínas, porque isso também vai dar dicas para a gente de quais proteínas quinases e fosfatases podem estar atuando em determinado processo. Nesse exemplo aqui, nós identificamos esse motivo de fosforilação específico da etapa de diferenciação dos embriões. Então, isso daqui acaba validando a nossa hipótese inicial de que a fosforilação de proteínas ela tem um papel crítico aí na regulação da diferenciação dos embriões de cana-de-açúcar. Aí, assim, por que que isso é importante, né? Porque a gente fica anos testando protocolos que deem o estímulo exato, né, que a célula embriogênica precisa para começar a virar um embrião. Vocês da biotecnologia sabem muito bem, né, que o caminho mais curto para isso seria identificar o gene envolvido na especificação dos embriões e expressar ele diretamente numa planta transgênica. Isso é o que a gente tem sendo o futuro aí da transformação de plantas. Não mais o desenvolvimento de protocolos, mas a expressão dos genes de embriogênese. Isso diminui muito o tempo para gerar uma nova planta transgênica ou até editada. E aí, né, só usando de exemplo aqui, a argonauta, que é uma proteína envolvida com a regulação epigenética, por exemplo, ela tem esse motivo específico da diferenciação dos embriões. Esse é o tipo de informação que ajuda a validar as hipóteses que a gente cria num trabalho de proteômica. Então, quanto mais você vai estudando as proteínas, os peptídeos, mais perto de validar, né, ou de ter certeza sobre o papel daquela proteína ali, a gente fica. Tem outros
papers a caminho. Eu tenho trabalhado bastante com a padronização dos embriões somáticos. Isso porque na embriogênese somática o que a gente tem são células isoladas, virando embriões que contém, eu vou falar de forma bem simples, né? A parte de cima e a parte de baixo. Agora, quais os genes, né? Quais as proteínas, os eventos de fosforilação que vão determinar a diferenciação da parte apical e radicular de um embrião somático? É o que eu tenho gasto muito tempo para estudar nos últimos meses. E utilizando uma abordagem proteômica, logo depois de um tratamento químico com um reagente que bloqueia o fluxo de auxina, a gente consegue atrapalhar a padronização do embrião e ter um embrião que a gente chama de despadronizado, né? Que algumas vezes se forma, mas muitas vezes ele é inviável e nem se desenvolve. E uma característica que a gente observa morfológica é que mexer na padronização do embrião influencia muito o desenvolvimento radicular, em alguns momentos, algumas situações, podendo aí até levar ao desenvolvimento dessas raízes anormais, ao invés de da gente ter um cotiledo, né, e folhinhas bem formadas. Então, utilizando a proteômica para estudar a padronização desses embriões, nós conseguimos identificar mais de 1.200 proteínas, sendo que quase 700 dessas proteínas elas são reguladas durante a padronização do embrião. Além disso, né, essas proteínas estão envolvidas em diferentes processos biológicos e vias metabólicas, e o que nós observamos é que a padronização dos embriões ela requer muito a ação, né, do proteassoma. A padronização dos embriões é muito modulada pelo proteassoma, talvez pela necessidade de degradar repressores, que é uma coisa que a gente já observou em trabalhos anteriores. Além disso, nós podemos identificar diversos complexos moleculares que podem ter um papel aí nessa padronização, inclusive complexos que nós já conhecemos, né, como complexos envolvidos com o transporte transmembrana de prótons, que é importante para a geração de energia, vias de degradação de proteína, dependente da ubiquitina. Isso pode ter um papel importante ali para degradar os repressores, né, que eu sempre friso. Além aí de outros complexos que estão envolvidos na regulação de, por exemplo, o splicing de RNA, desde a transcrição até o dobramento de proteínas. Tem vários reguladores transcricionais, né? Também incluindo quinases e fatores de transcrição que são regulados aqui e podem ter papel na padronização dos embriões. Eu não vou entrar em muitos detalhes, mas nós identificamos, por exemplo, a proteína BOBER1, que está envolvida aqui nesse esqueminha na esquerda. Eu sei que eu só tenho mais 5 minutos, tá? Nesse desenho da esquerda, tem a padronização de um embrião de Arabidopsis thaliana. Em vermelho é mostrada a parede celular. E esse início do desenvolvimento é justamente a morfogênese. Então, observem que o embrião ele surge como uma bolinha,
essa bolinha, e ela vai crescendo, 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 até virar o que a gente chama de um coração. Esse coração, ele já tem aqui os primórdios dos cotilédones, são as primeiras folhas não verdadeiras da planta, e também uma região aqui que vai levar ao desenvolvimento da raiz. Isso aqui acontece em poucos dias depois da fertilização da célula ovo, então, e determina aí todo o crescimento pós-embrionário. A maturação do embrião, ela já é determinada aqui logo nesse início do desenvolvimento. Quando a gente tem essa proteína COBF1 no embrião, ela vai ajudar esse processo de morfogênese. Então, a gente vai ter os cotilédones. Aqui em verde está mostrando o acúmulo da proteína. E vai ter também a região basal desse radicular, desse embrião, resultando no embrião com a padronização correta. Mas quando a gente não tem essa proteína BOBF1 no embrião, aqui em verde está sendo mostrado as respostas de um hormônio fundamental para a morfogênese dos embriões, que é a auxina. Então tem o que a gente chama de uma disrupção da sinalização de auxina e o embrião fica estagnado numa etapa antes da morfogênese. Então é um embrião não padronizado. E a identificação dessa proteína no nosso trabalho com cana-de-açúcar é um indício de que ela pode ter um papel na embriogênese somática e também em cana-de-açúcar, né? Não só em arabidopsis. E aí, dentro de todo o esquema, né, de regulação da embriogênese somática, a gente consegue aí acrescentar mais um player que pode ter um papel importante aí na geração de gradientes de auxina e padronização do embrião somático. Beleza. Esse aqui é o meu grupo de pesquisa. Ele está desatualizado, é uma foto pré-pandemia e de uma ocasião muito especial, né? Aqui eu vou mostrar para vocês, o meu orientador é o Vanildo, do lado dele está o professor Jay Teren, da Universidade do Missouri, nos Estados Unidos. Todos os outros, todas as outras pessoas que estão em volta ali, incluindo eu, né, estou aqui pertinho, fazem parte do grupo de pesquisa do professor Vanildo, da professora Claudete, e essa semana eu fui selecionado aí para receber uma bolsa de até 10 meses para estar realizando um doutorado sanduíche no laboratório do professor Jay na Universidade do Missouri, lá nos Estados Unidos, a partir de setembro desse ano, onde eu vou estar aí aprofundando meus trabalhos, principalmente com fosfoproteômica. Bom, isso é tudo, pessoal. Se vocês tiverem qualquer dúvida, eu estou à disposição para responder e trocar uma ideia com vocês. E se vocês quiserem me inscrever, esse é o meu e-mail e também o meu LinkedIn. Eu gosto bastante do LinkedIn, é uma ferramenta aí bastante utilizada na biotecnologia, né? Tem várias empresas de biotecnologia lá. Então, podem, sintam-se aí com liberdade para me seguir, para se conectar. E era isso que eu tinha para falar com vocês. Muito obrigada, Lucas. E parabéns pelas suas conquistas que você citou. Eu queria agradecer especialmente por você ter colocado imagens e GIFs, porque normalmente a gente recebe pessoas do primeiro semestre que ainda não estão dentro, então foi muito didático, muito obrigada mesmo. A gente vai abrir para as perguntas. No chat tem uma pergunta do Guilherme. Além da eficiência, qual o efeito prático desses diferentes, eu acho que ele queria falar espectrômetro de massa, as características da proteína atrapalham nesse processo?
é uma pergunta muito boa, e obrigado pelo feedback. Vou responder ao Guilherme, então. Sim, eu vou responder de trás para frente. Ali, né? As características proteínas podem atrapalhar no sequenciamento, sim. Por exemplo, na fosfoproteômica, nós trabalhamos com peptídeos que são fosforilados. E o fósforo, igual no DNA, ele carrega carga negativa. Então, às vezes, nós encontramos peptídeos que têm 2, 3, até 4 sítios de fosforilação, com um peptídeo grande. E cada fósforo desse vai carregar, né, 3 cargas negativas nesse peptídeo. Isso é um desafio para a etapa de ionização. No espectrômetro de massas, nós utilizamos a ionização no modo positivo. Então, quanto mais cargas negativas tiver numa proteína, mais difícil é ionizar o peptídeo dela no espectrômetro de massas. E agora, a primeira pergunta. Tem muitos efeitos práticos, né, de usar um analisador de massa carga ou outro, porque, como que eu posso dizer? Bom, se existem diferenças é porque eles foram necessários, né? Eu vou dar alguns exemplos. O Time of Flight, o TOF. O TOF, ele é um tubo grande, de 1 metro. Hoje em dia, o TOF ele tem diversos espelhos, né? Então, um TOF de 1 metro com muitos espelhos, ele pode ter 5 metros, 10 metros de circuito, né, para separação dos íons. Só que esse tamanho, ele é dependente da temperatura. Então, numa sala de espectrômetro de massas, por exemplo, a temperatura normalmente é fixa, por exemplo, em 20 graus. Se durante o dia essa temperatura sobe para 21, ou abaixa para 18, para 19 graus, 1 grau já é suficiente para mudar o tempo de voo dos íons dentro de um analisador do tipo TOF. Então, essa é uma característica só do TOF. O quadrupolo não tem isso, o orbitrap não tem isso. O quadrupolo, por exemplo, existe versão com 6 barras, com 8 barras. E, de forma geral, o analisador de massa carga ele também é protegido pelas empresas. Então, cada empresa costuma trabalhar mais com um tipo de analisador de massa carga. Tem grandes empresas que desenvolvem esses equipamentos, a Thermo, Bruker Daltonics, Applied Biosciences e Waters Corporation. E aí, cada uma dessas marcas foca em um tipo diferente de analisador de massa carga. Então, tem sim diferenças e depende muito da marca que você vai usar, né? O Guilherme adicionou mais uma. Não vemos quase nada de proteômetro. Vem para o ENF. Tem biotecnologia vegetal na ENF. Eu acredito que aí é muito bom também. Mas se quiser estudar proteômica, o Vanildo é o cara. Eu tenho uma curiosidade. É porque você citou do plantio de cana-de-açúcar, que é pouco se evoluiu durante o tempo. Mas como é que está assim hoje? O quão vasto seria esse processo de embriogênese somática? Ela já é aplicada em larga escala hoje? Quando a gente fala de embriogênese somática na cana-de-açúcar e em qualquer outra espécie, né? Vocês devem estudar bastante sobre patentes, sobre como proteger, né, uma propriedade intelectual. Enfim, aí as patentes de embriogênese somática, elas vão proteger ou o protocolo ou a expressão de um gene de embriogênese. Na cana-de-açúcar, para você ter ideia,
de uma produção utiliza-se aproximadamente 5% para produzir novas mudas. Então, 5% da produção não vai virar álcool, não vai virar açúcar, não vai virar nada, vai virar muda. E essas mudas, da forma convencional de plantio, elas propagam doenças, elas germinam muito pouco e também são difíceis de plantar. O que já se tem com a aplicação da embriogênese somática na cana-de-açúcar são os primeiros transgênicos aprovados no Brasil, expressando a proteína BT, que é importante aí para reduzir o uso de inseticidas no campo. Então, a embriogênese somática na cana já foi aplicada para desenvolver novas variedades transgênicas e também vem sendo aplicada para produzir o que a gente chama de mudas pré-brotadas, que são muito, assim, mas são anos-luz, né, melhores para produzir e para plantar do que o método convencional de cana-de-açúcar, né, que utiliza muito da produção e você tem um resultado pouco eficiente. Interessante. Acho que no mais é isso, acho que ninguém fez mais perguntas e eu só tenho a agradecer mesmo em nome de toda a Cebit pela sua disponibilidade de verdade. E é isso, Lucas. Então, agradeço pelo convite e me coloco à disposição para participar das próximas edições ou até para indicar outras pessoas do meu grupo de pesquisa. E é isso, pessoal. Muito legal ver a semana acadêmica de vocês. Se vierem a campo, se vierem ao ENF um dia, vamos tomar um café. Eu quero apresentar para vocês o programa de pós-graduação em biotecnologia vegetal. A gente trabalha muito com ômicas, tem parte de bioinformática. Então, eu não sei qual é o foco aí na UNB, né? Normalmente é muito humano o micro-organismo, mas quem gostar de planta, quem quiser estudar uma proteína, também tem vida inteligente aqui pela UEN. Beleza, foi um prazer, Lucas. Até mais. Um grande abraço. Então, gente, não vou enrolar muito para finalizar, eu espero que vocês tenham aproveitado o conteúdo de hoje. O formulário de presença dessa palestra está na descrição, a palavra-chave é agricultura, tudo em maiúsculo. E no mais é isso, assim, muito obrigada pela presença de vocês, obrigada ao Guilherme e a Bia que ficaram no suporte por trás das câmeras. E amanhã seguimos para o último dia, né? Temos o minicurso pela manhã e a palestra à tarde. Então, até amanhã, gente.